Pode porco está no ar, pode porco de número 125, rapaziada, e você que tá chegando agora, ó, se inscreve no canal, ativa o sininho, dá o um like, compartilha pros amigos Palmeira e segue nós nas redes, né, Instagram, Twitter e TikTok, e ó, vou fazer uma propaganda boa aqui, hein, verde e branco mania, quem quiser, ó, a nova peita do Palmeiras, o Gabriel tá com ela, nosso convidado também, o Luiz Naval tá com ela, é só colar na... Rua Palestra Itália 241, a melhor loja com os produtos licenciados do Palmeiras. Tudo do Palmeiras lá, né, a Gabriel? Mi a minha tem pet de campeão. Se você quiser meter o patch aqui, ó, de campeão brasileiro, só colar lá. Certo. A minha é Cinco Moreno também. Ó, oh, Aí... Aníbal Moreno, esse é bola, hein? Esse é bola, tá esse é bola meu irmão. Aqui. Você pode colocar o nome do jogador que você quiser. Rua Palestra Itália 241, tamo junto, galera da Verde Branco Mania, parceiro sempre com a gente. Falar também da Not nossos parceiros. A Not é um pijama que não é pijama. Sonho grande, descanse melhor ainda, ó, se liga, é um, é um pijama confortável, ó, material geladinho, delicioso, você pode usar sem cueca também, <laughs> perfeito para você ficar em casa, mas também buscar pizza, e na padaria, fazer seu esporte preferido, ir no home jogo office, do Palmeiras, sim. porque tem bolso também, enfim, home office, fazer aquela reunião, ficar tranquilão... Então, agradecer nossos parceiros da Notjama. Tá rolando sorteio lá no nosso Instagram. Quem participar vai concorrer a um produto da Notjama também, que, tá cara. É, e tá na promoção também, o site. Tem, tem cupom de desconto do pó de porco também. O link está aqui na descrição do vídeo. Então, agradecer demais a Notjama. Produto sensacional. É, inovador aí no mercado e tenho certeza que se você comprar você vai usar demais porque a gente tá usando. E cara, o que não tira nem pra. <laughs> Pelo amor de Deus! E, e não tem odor, né? Você usa quanto você quiser e não. Cara, não, é. E, e além de ser confortável, ele não é feio que nos pijama, tá ligado? Exato. Não é pijama um de vozinho, né? É, dá pra, dá pra, até pra colar no rolê, dependendo. todo estiloso, é isso. Antes de apresentar nosso convidado, eu lembrar você que não entrou no canal do Pode Porco ainda no WhatsApp. O link tá aqui na descrição do vídeo. A gente é, tem tudo lá sobre o nosso podcast. Quando a gente vai nos jogos, a gente posta algumas enquetes sobre Palmeiras também. Divulga o convidado com antecedência. Então, se você é fã do Pode Porco e quer ficar sabendo de tudo, só entrar no nosso link aqui. E se você Quer se tornar membro também? Entra no nosso site, na aba Seja Membro lá, você conta essa história com a gente. Então é isso. Eu vou apresentar nosso convidado hoje, estilo Mano Brown. Apresenta os caras lá no mano a mano, a mano porque a. O currículo é pesadíssimo do homem. Ele é ator, roteirista, influenciador digital, começou sua carreira no teatro em 2010, na peça Capitã de Areia, uma adaptação do grande romance do Jorge Amado. Na televisão ele já fez quatro novelas da Rede, na, da Rede Globo, Buggy, Pega, Pega, Todas as Flores, e mais recentemente Elas por Elas. É, e ele também ganha destaque. já fez alguns filmes, né? A Sogra Perfeita e O Segundo Homem. E ainda no streaming, ele pode ser visto na série Chuteira Preta da Prime Box Brasil e Amazon. E também estrelando na HBO a série Pico, na Neb... Pico da Neblina, que o Kim adora. É, <laughs> e como a gente gosta de valorizar a pluralidade <laughs> da nossa torcida. Esse é um cara que é, também. Tem uma origem parecidíssima com a do Rincão Sapienza, né? Preto de. Ita... de... Da Coab, Valeu, né? Ali da, da Zona Leste Arthur de Itaquera. Alvinha. Arthur Alvim, então a gente vai querer conhecer muito a história dele e saber por que, que ele se apaixonou pelo Verdão. Então, agradecemos a presença do ator Luiz Navarro. Oh, Monstro! Um Valeu, irmão. Pô, pra mim é um prazer estar tá aqui. Eu sou palmeirense pra caramba. Até a galera me fala, pô, você é da Coab ali, de Itaquera, Arthur Alvim, você, é... você devia ser corintiano, né? Falo, pô, mas é, é, eu acho que é muito da, da, da criação, né? Eu, eu fui criado por. tive um privilégio, eu fui criado por dois pais, né? Duas mães. É, então, os meus pais eram palmeirenses, né? O adotivo ele, ele era é, italiano, então é guardachone Navarro, né? Então, no meu sobrenome, o nome artístico é, é Navarro just, justamente por isso, né? Deve é, até a brincadeira aí do que <laughs> do a gente jogador, falou do jogador, né? mas não tem nada a ver com o jogador. Que, inclusive é do Palmeiras ainda, né? ele tá emprestado, ele é, pode é, voltar a qualquer é, hora. Nossa, então, vamos ver <laughs> Mas enfim, é, e, e é isso, eu sou palmeirense desde, desde quando eu nasci, cara. Assim, a, a família inteira é palmeirense, é, é muito maneiro ter essa... Essa conexão de criança, né? De, de ver ali os jogos juntos. Hoje, hoje a gente se perdeu um pouco, né? Cada um tá para um canto. Mas sempre que dá, a gente, a gente assiste junto os jogos. Animalesco. Agora eu queria te perguntar, já que você contou aí é, sobre. É uma coisa de família, né? É... E, e imagino que pela distância também, você tava... Fisicamente falando, você tava muito distante do Palmeiras, porque o Palmeiras fica na, na outra ponta da linha do metrô, né? Da, da linha é. vermelha do metrô. O Palmeiras tá lá na barra-funda, enquanto vocês estavam lá na, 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 na área deles, né? Vamos sim, dizer assim. Sim, mas exatamente. não é deles, porque tem muitos palmeirenses é, lá, lá em Itaquera, né? Na região. É, você conseguia ir aos jogos? Você sempre foi um cara de estádio? Como, como que era isso? Cara, o meu sonho, assim, acho que como todo moleque de quebrada... Eu... Ou era ser pagodeiro <laughs> ou o jogador. O jogador. E eu, eu joguei muito tempo, né? É, fui, fui, joguei no, no Nacional, fiz muita peneira, cara. Muita... E aí eu teve um momento que eu desisti, assim, mas. É... Você é alto, né? Tem pinta de jogador. Que posição que você era? Eu, eu jogava de volante, mano. Volantão? E né? zagueiro, ah. né? Era, era sempre maior. Mas. É, cara, era, era muito longe, né, pra, pra ir. Assim, precisava do que meu pai me levasse, né? E meu pai sempre trabalhava e tal. Mas eu fui só com 13 anos, né? Primeira vez pro estádio, assim. Então era aquela pegada sempre na TV mesmo. Era muito legal até o prédio, né? Que era muito corintiano lá e <laughs> poucos palmeirenses até. Então, quando tinha as disputas, as era uma, grita... uma gritaria louca ali, era... era massa. E hoje em dia não tem mais, assim. Eu... Hoje em dia eu fui ver o jogo esses dias lá no... na Coab, lá, meu pai. E aí não tem mais essa provocação, assim, no prédio, se perder um pouco, assim. Eu sinto até saudade, né, que era... Era bem rivalidade. A rivalidade era mais feia. E nessa época, o, o Naval tem mais ou menos nossa idade. Ah, então, vocês estão com quantos? A gente, tem, a gente nasceu em 93. Você nasceu ah, em 91, né? 89. 89. Então é a, a mesma fita. 34. É. É. Então ele sentiu na pele a época ah. do Marcos com Marcelinho, Libertadores. Ah. Aí bom o bicho demais, pegava, né? Bom demais, mano. Pô, 99, 2000, chorei como <laughs> se não houvesse amanhã. Então, mas você conseguiu colar em estádio? Eu ia no, não, no antigo Palermo? Eu, é, eu 13, né? Então eu ele tinha. Fui, 10 anos é, na é. Eu fui com o fui em 2003. Você lembra Bota... que, qual foi o seu primeiro jogo? Palmeiras e Botafogo. Série B, caralho. Série B, foi jogo. Ah, o último jogo. O último jogo, é. 4x1. Um. Já, é, já, já tinha, já, já ah, tinha já subido, já. tinha subido, né, pô. Vai jogo pra ir no palestra, velho. Sim, 4x1. O Wagner Love tava, ah. tava pô, bem... Cabelo zão, pintado e é, todo mundo, não, né. Porra, bom demais, cara. Mas foi uma sensação muito boa, né, pô. Porque, enfim, eu sempre... Não, não podia muito falar palavrão em casa e. Lá era liberado. <laughs> é... Liberai, vi meu pai, filha da puta. <laughs> Juiz, filha da. <laughs> Mas muito bom, cara. E aí era palestra ainda na época, né? Palestra, cara, é, né? palestra uhum. itália. Mas uh, só de sair do estádio, você vê todo mundo indo assim, é, é muito, muito foda, velho. Na moral, é, é uma sensação muito boa. E quem que foi seu primeiro ídolo ali? Aquele ídolo de infância, tá ligado? Porque todo todo moleque tem aquele ídolo, é. né, mano? Não tem, não tem jeito. Cara, o Alex, hein, mano. O Alex? O Alex foi sinistro, assim Já sentou aí onde você tá sentado. É. Sério? É, <laughs> já bom. veio aqui já. Bom demais, não. É, eu, eu, Jogava a, é, demais é, né? Jogava demais. E ele foi ah, um dos meu... melhores jogadores da campanha de 99, né? Sim, cara. Pô, eu gostava muito quando, quando o Euler entrava também. Filho do ah, é O Basílio também ali. Até o Asprila mesmo. Nossa. que era, era muito bom, cara. O futebol naquela época era. Sei lá, acho que a qualidade era muito, muito superior ao de agora, assim. Posso estar enganado, assim mas. Sim. Mas era. Puta, era, tinha muito mais alma, né, na, no futebol, né? Hoje em dia é muito mais grana e Mano, tal. Né? Até então é que eu me distanciei um pouco, assim, do futebol e só na pandemia que eu me reconectei, assim, porque. É, fui fazer outras coisas. Meio que falei, ah, velho, esses caras tão ganhando dinheiro pra caralho aí, <laughs> deixa eu ganhar minha vida, é. fazer minha vida. Mas sempre acompanhei, assim, né? Mas. É isso, assim, eu, eu sempre. Eu, eu sempre. Eu sempre torci muito pro, pro, pro Palmeiras, mas. Eu... Teve um momento que eu falei, ah, velho. Você deu uma desencanada, é, né? É, falei, porra. Velho. De que época, da que época que você, deu, você deu essa desencanada, mais ou menos? Cara, foi depois que eu entrei na facu, assim tipo, 2000 e 2006, 2007 até. Até de agora pandemia. a é, pandemia. É bom que você, você, você É, é. Por um tempo a gente você... sofreu. Você é. deixou de sofrer. Deixei de sofrer um pouco. É, só sofreu. 2008 que foi um. Teve uma leve, né? Que montou é. um time ali que marcou uma geração, né? Sim. Porque, Sim, porque era o Valdívia, Sim, não. Diego Souza, Alex Mineiro, esse Paulista. Não, bom demais. É. O time marcou a época, era... mas. Mas depois é. dali foi Nossa. só. Só foi voltar a ganhar com o Allianz Parque em 2015, né? E aí eu fui. tive esse apagão aí, foi bom. Né, para construir minha carreira também ali e tal foi, foi, foi bom é, não ter muita dispersão assim né tipo eu era muito fanático eu ia né, ficava muito é, em casa vendo o jogo e, e não estudava e tal eu falei pô deixa eu parar aqui vou <laughs> focar mesmo em mas hoje você é um cara que é mais fanático você curte, você curte acompanhar sempre cara, eu assisto todos os jogos na verdade agora depois da pandemia, assim, foi algo que, que eu falei: caralho, velho. Porra, eu gostava muito de futebol, né? E também tem aquela coisa de querer ter sido jogador e, e meio que ter sido frustrado um pouco com a cena toda do futebol, né? No geral. Mas hoje em dia eu acompanho bastante. Porra, tô louco pro Andrew que ficar aí mais tempo, mas não vai dar, né? Nossa. <laughs> o menino joga demais, e agora, Meu Deus né? do céu. Cara, teve um jogo que eu fui o. o que, que, que ele fez o gol em um minuto, velho. Eu, tava che... eu cheguei no, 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 segundo, no segundo minuto, ele já tinha feito um gol. Foi 4x0, né? Pro, pro Palmeiras. Mas é isso. O cara, ele tem ah, uma. Você tem que lembrar qual jogo foi. Cara. Foi no Aliens. Foi no Aliens. Foi agora, porra. Eu esqueci. Eu tô... Não sei porquê. Eu... Ah, eu acho que foi América Mineiro. Foi América Mineiro. América Mineiro. Que tava o palco, né? Sim, sim, ah, sim. Ah, o Henrique abriu o placar Exato. logo no começo. 1x0, né? o bichão já fez o gol. E... E o cara tem tá uma explosão incrível, assim. Lembra muito o Romário, assim. Ronaldo, né? O Adriano também lembra. Ah, lembra é... porque é canhoto, né? Tá pra é... dentro, chuta forte. Cara, é muito bom ver o moleque jogar, assim. De verdade. Absurdo. Agora... Saindo um pouco do, do futebol, eu na, é, posso te chamar de Navarro, né? Você Por prefere amor. que te chame como? Navarro, uh, Luiz, Navarro. Biriba. Biriba não. <laughs> é biriba, sacanagem. Marque. Navarro, pode ser Navarro né? <laughs> é, você, você falou que tinha um sonho de ser jogador. Em que momento você virou a chave para dramaturgia? Como que, como que deu o start de você querer ser ator? Lá na quebrada não tem muito, muito incentivo à arte, assim, né? Então. Eu sempre fui um cara que fui meio visionário de querer sair da quebrada assim, tipo, de querer, porra, vou expandir o mundo, tá ligado? Não vou ficar só aqui. E lá, geralmente se acabava o um ensino fundamental e ia para escola que todo mundo ia. Aí eu falei, não, vou pro bairro, pro bairro do lado, né, que era um Iocuné. E aí é por coincidência lá era o único lugar que tinha teatro da da zona leste inteira assim, bizarro. E aí, tinha uns amigos que falaram: porra, velho, vamos entrar no teatro aí, a gente viaja cinco, seis vezes por ano de graça, tem uma, um monte de mina, não sei o quê. E aí eu falei: pô, fechou, né, vou nessa. Fui mais pelas minas e acabei não pegando ninguém e, e sendo ator, me apaixonei pela parada. Pode crer. É, tá ligado? E aí eu me dediquei mesmo e fiz artes cênicas, fui estudar, fiz faculdade, tá ligado? Meio Mas... dentro de casa, galera. Pô, como assim, vai ser ator? E aí meio que eu enganei eles. O curso era Educação Artística com habilitação em Artes Cênicas. Então eu falei, não, pai, você, né, tio, tia, você professor de artes e tal. Ah, professor, então beleza. Então eu, te, eu sou professor, só que eu tenho a, a, o meu DRT, né, como ator. Então eu tenho Duas profissões dentro da arte. E aí dei, a, dei aula por um tempo, mas, cara, é, é doideira, assim. Dar aula é, é, é punk. Eu sou, eu sou um admirador do, dos professores, porque a saúde mental é... Tem que ter paciência. Tem que ter paciência, né? Ah, é e fofo. voz, ficar gritando, fofo, né? É complicado, é muita criança. E eu dava aula no Pantanal, cara, que é um... É, não do Mato Grosso, não. É ali da... Da, da Zona Leste, São Miguel, ali. As crianças iam sem. Mas era é uma escola estadual? Não, era um, uma ONG, assim. Ah. Então a galera. As crianças iam sem chinelo, sem tênis pra escola, era bizarro, assim. E aí eu ficava mal com isso, tá ligado? Falava, porra. Aí a criança batia no pa... na, na, na outra criança, eu perguntava: "Pô, mas não pode bater". Ah, mas meu pai bate na minha mãe, tio, não sei o quê. Aí é você foda. fala: "Porra, não tô preparado para isso, velho". Não, isso é professor e é um... nessa no extremo. É. é, é, não, é não, tipo de escola pô... particular é... é, pô, filé, é. Ah. E aí eu falava: "Não, não não, não, não tá legal aqui para mim e também eu tava no momento que eu tava Meio frustrado com a arte também, assim, né? Tipo. E a galera curtia muito a parada, as crianças curtiam muito. E eu falava, pô, tô, tô fazendo a criançada querer ser artista e eu nem tô acreditando que né? Então eu, eu passei por, por momentos que, que eu quase desisti de ser ator também, tá ligado? Mas. Graças a Deus eu tive persistência e acho que isso é o diferencial, assim, para Pra eu ter chegado onde eu tô, assim. E numa questão de. ficar Manda! Eu, eu queria saber, porque, assim, é... a gente sabe que quem vem da quebrada, quem, quem não tem tantas oportunidades. É muito mais difícil você subir na vida, tanto por fazer uma escola pública, né? Sua família tinha condição de te bancar numa facu, você teve que fazer seus cói, como que foi Irmão, minha... nessa questão de. Porque a gente sabe que, velho, o privilégio de Sim. quem estuda numa escola melhor tem grana para pagar a faculdade uma fap por exemplo que muitos artistas fazem né porra é caríssimo né <laughs> tá maluco é então e porra eu, eu queria entender como que foi esse coi para você ter conseguido porque Sim. mano eu imagino que é é o meu correto. pai o meu pai é pernambucano minha mãe é piauiense né ambos vieram pra, pra São Paulo tipo há 40 anos atrás eu sou filho caçula né de tipo de três irmãos, né? Uma faleceu agora ano passado de trombose, né? Com 40 anos, aí é, deixou dois sobrinhos aí para, né? Dois filhos aí para, para no mundo, tá? É, ajudo como posso, assim, obviamente. Mas a gente é de uma família que, pô, sempre trabalhou para, para, para não passar fome, tá ligado? E graças a Deus eu tive o privilégio de ser adotado. Né, criado por, por, por meu padrinho pela minha madrinha, que ambos faleceram, mas eles sempre falaram pra mim, pô, quando você tiver idade eu vou pagar a sua faculdade, e De, desde cedo eu, cri, eu fui criado com isso, e eles me bloquearam muito das ruas assim, tá ligado, tipo, meus irmãos empinavam pipa, jogavam bola, não sei o que, uma loucura, brigava com todo mundo, <laughs> E eu ficava lá jogando Mario Kart lá, de boa, jogando Wing Eleven, jogava muito, velho, inclusive era federado ali, tinha um, um, um bagulho que chama Digital Stadium, que era, tinha até a Federação Paulista de Futebol Digital, eu jogava de profissional, é, ah. Pro Evolution, e gostava muito, assim, de, de ficar jogando game mesmo, né, e... E aquilo, não tive, não tive, não tive grana, né, mano, tipo assim, tanto é que eu fui descobrir que era preto na faculdade, assim, porque eu não tive, não tinha, ou eu cortava o cabelo, ou eu comia mais esfirra, tá ligado? E aí, porra, o cabelo foi crescendo, crescendo, e virei um black power, falei, caralho, mano, que doideira. Né? Porque em casa era aquilo, não tinha noção de, de, de porra nenhuma, assim, tá ligado? E dentro da escola todo mundo era preto, então não tinha muita diferença, muita diferença né? ali. Mas... Aí na faculdade era o único preto é, da sala. Mas ao mesmo tempo, os meus padrinhos, eles me deram uma condição de poder estudar, de ter, de ter paz, tá ligado? Tipo... Fica em casa, faz sua lição de casa. Sempre me cobraram. Os, os meus pais mesmo, biológicos, eles sempre trabalharam. Não tinha... Os meus irmãos ficavam em casa ali. Meu irmão botou fogo na casa quase, tá ligado? Então, é doideira. Era um monte de criança ali, sem supervisão. Hoje em dia é até crime, né? Mas naquela época, vai fazer o quê? Ou você trampa ou... Você trabalha, Pagar uma babá, não tem tá comida, né? Pagar uma babá não dava, né? Hoje em dia, graças a Deus, eu tenho como condição de pagar uma babá para as minhas filhas, por exemplo, né? de botar elas numa escola particular e tal. Só que aí você encontra um outro dilema. Ela é a única criança negra da escola, tá ligado? E, e ela já, porra, às vezes vem chorando, fala, pô, falaram que minha minha pele é de lama, entendeu? É, tem umas, umas atitudes racistas que são reflexos do, dos pais das crianças. Ah. E, e ela se vê como uma uma criança diferente e realmente ela é diferente e que bom que ela é diferente tá ligado que bom que todos nós somos diferentes né? essa coisa de todos nós somos iguais isso aí é bizarro mano né? papinho tá ligado racismo é... estrutural pesado mas eu sempre tive consciência que eu iria fazer uma faculdade porque desde criança eu tive esse incentivo então isso definitivamente é, me acrescentou muito já. Eu falei, ah, de boa, eu vou estudar. Né? E ao mesmo tempo via minha, minha irmã repetindo, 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 né? Tipo, porque tinha que trabalhar também com 15 ali. Né? Foi, foi foi foda. E hoje todo mundo tá de boa, assim, né? Meu irmão trabalha numa faculdade e tal. Né? Hoje em dia, depois de não sei quantos anos se formou em educação física e. Vai dar aula em escola, né? O sonho do cara. Mas eu sempre fui meio ambicioso nesse lugar, né? De, pô, eu quero fazer diferente. Quero ser uma parada diferente. É e mal. aí, hoje em dia, eu posso ser o que eu quiser, né? Dentro da, dentro da atuação. Tanto é que fui um jogador de futebol no, na, na série da Amazon, No Chuteira ah. Preta. E talvez, talvez, jogar pro universo aí. Tem um projeto aí do... do... Agulhas negras, do, do, agulhas negras né? do, do Vasco, né? Que são os primeiros jogadores negros. Tá rolando essa, esse, esse, esse projeto aí. Tomara que, que eu faça, assim, tô... Animal. Ah, de contar essa história do é... Vasco. É, o Vasco tem uma é... história antirracista é, fudida, então... né? É, e aí tomara que, que role, assim. Porque Animal. é importante essas histórias serem contadas. E tá o falando? Vascão é fechamento nosso, né? Você é, então, tá ligado. Tô ligado. Né? Yes. <laughs> <laughs> e como é que você, quando que você consegue virar, tipo no nesse nesse ramo, tá ligado? Porque obviamente tem um milhão de pessoas. Né? E, e até só de você entrado na faculdade, você ter conseguido lá é uma vitória, mas depois a próxima etapa é tentar, é... porque eu sei que a gente tem vários amigos nossos que trampam ah. com, né, no teatro tal. É e pra virar mesmo, virar um ator global é tipo assim, é que nem jogar no Real Madrid, tá ligado? Sim, São, tem mil jogadores, só que quem vira mesmo é um ou dois. E aí, no seu caso, como é que você conseguiu. Quando é que vira, como é que você conseguiu chegar? Ao, ao patamar que você que chegou hoje? Pode crer, irmão. Porra, minha vida sempre foi muito levada pela maré, né? E eu sempre tentei me preparar ao máximo, assim. E não tinha grana depois da facu assim, para fazer curso e tal. Só que eu fazia muito teste de publicidade, né? E, cara, fazia toda semana, todo, né? Três, quatro testes, não pegava, não pegava, não pegava. Mas eu tinha. Come... Tava começando a pegar intimidade com a câmera. Depois que eu peguei o primeiro, eu fiz mais de 100 comerciais, tá ligado? E aí eu comecei a entender. Falei, porra, eu vi os caras que trampavam, os atores, né? e pegava grana e ia gastar lá, enfim, qualquer outra coisa. E eu, tipo, ficava. É... Tipo mais entendendo o set, a luz, da onde vem, né? Vou trocar ideia com esse cara aqui do figurino para entender qual que é a paleta de cor, né? Inclusive o cenário aqui é muito maneiro, assim, tá bem, bem foda. Né? Palmas para os nossos diretores de arte. É, não, então a, a ser ator engloba muito mais. Tanto é que por exemplo, o Celton Mello, cara, o cara como é o cara atua, dirige, escreve, tá ligado? Então é isso que eu. São essas pessoas que eu tentei me inspirar. O assim, um né? Lázaro Inspelhar. hoje é um cara assim, né? Total, Fez um filme. Total. E hoje eu tô dirigindo também. Tanto é que essa história que eu contei da, da minha filha, que sofreu racismo, eu transformei isso em um filme, chama Porque eu sou diferente, né? Caralho. Vai rodar nos festivais primeiro, depois vamos tentar vender pra um streaming. Mas. Onde eu tava? Me perdi. Eu nem, nem fumei. De hoje. como você foi galgando <laughs> é, pra chegar no patamar que você tá hoje? Você falou que fez muito comercial, ah, assim, aí, tá. aí, ah, aí a grana que... você não saía gastando. Sim, você... sim, sim. E aí eu sempre estudei assim, é, é, autodidata, tá ligado? Sempre fui pelo trampo mesmo. Não fui muito na teoria, nem na escola mesmo. Galera, ah, Stanislavski e né, que são estudiosos é, teatrólogos da Europa e tal. Falei, cara, mas tô no Brasil, mano. E aí dentro da faculdade eu não tive um professor negro, não tive capoeira, tá ligado? Que é algo, A aula de expressão corporal, não tinha capoeira, que é algo brasileiro. Então eu falei, mano, tá errado isso aí, eu vou pro mundão pra entender. Aí entrei num grupo chamado Os Crespos, que se formou lá na EAD, lá da USP. E aí fiz teatro de rua assim, velho, lá no Aroche e tal. Ficava só de cueca lá no Aroche, doideira, mano. E aí, eu entendi muita coisa, assim, né? Entendi é, o meu lugar enquanto negro no, no, no mundo e pá, né? Estudei pra caramba e, e aí eu fui, fui entendendo. Mas nesse meio do caminho, velho, ou você trabalha ou você morre de fome, né? Tipo, e aí eu comecei a fazer muito festa infantil, mano. Eu colocava. Cabeção lá e fazia o Woody, fazia o. Caramba, Bateta, que... tá ligado? Você metia fantasia e bala. É, pô, as crianças batendo, caralho. <laughs> foi foda, mas ganhava lá 150 conto e, pô, já era uma grana. E aí, é, comecei, a fiz um curso do Wolf Maia lá de, de, de TV e tal. Aí eu falei, porra, galerinha aqui, nada a ver, né, mano? E eu, o único negro sempre do rolê assim. Isso que é foda. E Eu falei, mano, mas vou usar isso a meu favor, mano. Eu sou o único diferente daqui, tá ligado? Aí fiz concurso da, da Globo lá, da Malhação, né? De, teve o Caio Castro que ganhou, aí teve o segundo do Caldeirão do Hulk. Ah, eu lembro disso. Tá ligado? E aí cheguei longe também, pá. E aí eu fui entendendo. Falei, mano, eu vou. O caminho é esse, tá? Tá, tá nessa galera. E aí eu comecei a fazer alguns cursos para tentar me encaixar pra galera me ver, tá ligado? E aí teve um curso que teve o, o autor de Bugyug, que é um, que é um brasileiro que mora lá em Portugal, que é o Rui Vilena. Ele foi dar uma palestra lá, ia fazer a novela, e eu tava trampando na produção da, da do workshop, né? E aí eu tava entregando café ali, pá, arrumava a câmera, fazia tudo, mano. Em troca, eu ganhei o curso, a oportunidade de olhar e ver o que os caras falavam. E aí, o, o esse Rui Vilhena, ele não sabia que eu era ator. E aí, eu tava conversando com ele, e aí os caras falaram: ah o próximo ator aqui agora é o Luiz. Aí eu falei: pô, Rui, sem isso aqui que eu vou, vou ali fazer a cena. Ele, pô, você é ator? Eu falei: sou, velho. Deixa eu ir ali. Aí fiz a cena tal. Aí no final, ele, pô, você consegue ir amanhã pro Rio? É, tem um teste lá que o personagem é. É, dos anos 70, né? Eu tinha um Black Power gigante Tinha acabado de fazer Hair, né? O musical Numa né, escola de teatro musical E... Pô, era total a, a vibe, assim Tava de bigode, assim, bem... Caracterizada, né? É, e aí eu rolou, cantei lá O personagem era um cantor E tava no lugar certo, na hora certa E preparado, entendeu? E às vezes a gente só tem essas oportunidades na vida, assim Caralho, foda né? O Pico é uma outra história doida também, mas enfim. É... Foi assim que você. É assim que eu entrei na Globo e, e aí a galera falava: pô, você é ator, né? Pô, sempre fui, tá ligado? Tipo, Sim. Eu, eu, isso foi em 2014. E, e, é, e eu me formei em 2010 e, e tô no teatro desde 2006, tá ligado? Então, eu só virei ator pra uma galera depois que eu fiz Globo. Então, falei, cara. Aí eu comecei a entender um pouco do, do mundo, assim, do pensamento da galera, né? E quando eu fazia teatro de rua, e quando eu fazia cabeção, isso me ajudou muito. Enquanto, enquanto artista, de entender é, o que vem de, vem de baixo mesmo, tá ligado? De você ver o pai lá, boyzão, tomando uma breja lá, e você dentro do boneco, e o, e o cara nem dando atenção pra própria filha. E aí você fala, porra... Que ficava... merda, eu sorria dentro do boneco, né? Tirar foto. <laughs> <laughs> aí, aí quando eu parei de sorrir assim, eu falei: Isso aqui não é mais para mim. Caralho. <laughs> eu fui fazer outras coisas. E, e aí depois Foda. do que você fez o bug aí aí decolou. A partir daí foi fiz um musical. só alegria. Fiz o um musical do Charlie Brown, tá ligado? O Charlie Brown Jr. Foi do caralho. Aí depois já fiz novela, aí conheci minha mina, já Aí, depois que engravidou, que eu tive minha filha, e tudo, tudo aconteceu mesmo, assim. Animal, antes da gente entrar, que eu quero que você conte essa, essa parada do, do pico da neblina também, é, mas voltando um pouco a cena palmeirense, é, você comentou muito de, de ser o único preto, que você estava acostumado a, a ser o único, o diferente, né? e infelizmente e eu quero saber o quanto isso te, te incomoda como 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 preto porque assim é, é claro que é numa bolha minúscula é, mas a gente escuta muito ah que o Palmeiras é torcedor de branco ah que é time de italiano, italiano. ah que é time de às vezes os caras apelam até para fascismo pra umas paradas bizarras Sei. E eu acho isso triste porque acontece com outros times, já ouvi do Fluminense. E, cara, é, é tão tosco você querer diminuir a história de um time ou, ou de uma pessoa falar que ela não pode torcer para esse time porque é, é... esse time é de. É... Eu, como, como eu falei, eu sempre fugi de estereótipo, né, irmão? Tipo assim, eu sou da, de Itaquera, eu tenho que ser corintiano, tá ligado? Tipo, não, mano. Eu, eu me identifiquei primeiro com a minha história, tá ligado? Meu pai, obviamente. É, ele torcia pro Náutico lá em Recife, Chibu. tá é, e, e aí veio para cá e se apaixonou pelo Palmeiras assim, né? Tipo a Demir da Guia, dessa época assim ele falou, porra, o único time que ganhava do Pelé, do time Sim. Pelé era o Palmeiras então ele, ele sempre foi palmeirense assim e o meu padrinho ele, ele era italiano, é então não. Você fala, porra, já, já tá aí. Então, é, tá de berço e também o que a galera fala, cara. Hoje em dia nem, nem me importa, assim. Eu acho que tá muito mais no que você acredita. E, e eu, quando, quando eu comecei a acompanhar o futebol, Palmeiras era um time incrível, assim, que eu gostava muito. Tinha, eu lembro do Rivaldo, assim, eu era molequinho, né? 93 lá, né, 94. 4, tinha uns 4, é. 5 anos, tenho memória, assim... Né? então pô era muito maneiro ver a, as reações né, de casa da era um momento feliz assim da família né todo mundo gritando e pá. e era algo que não tinha lá em casa oh, você bebia coca era, era o único dia que bebia coca-cola mano tá se não era só convenção era... então era o dia da coca-cola <laughs> e, e como é que ó, você, qual, qual que é o seu perfil de palmeirense? Se é aqueles cara corneteiro ou se é os passapanos? Não, galera, indo do amendoim não dá, não, mano. Você é, que... é dos caras mais racional, né? Porque não. tem gente que xinga o jogo inteiro, né? Pô, tá tudo ruim. Puta, é chato pra caralho esses caras, mano. <laughs> Eu fui esses dias, pô, a família do Breno Lopes, o cara xingando, ó, Falou: oh, seu filho aí, ó, uma merda. Falando falei, pra mãe. É, eu tava do lado do cara. Eu falei, não, irmão, pô, fala isso não, assim. Nem conheci o cara. Tava uh. trocando ideia de boa, do nada. O cara falou, ah, seu filho ali é uma merda. Eu falei, não, pô, a mãe dele não tem nada a ver com isso aí tal. Ele, não, não, porque o cara não tá fazendo nada. Eu falei, pô, irmão. Os caras imaginam quanta família sofre, É, também, né? então, ou seja, mano, tipo, bizarro, tá ligado? E eu sou sempre do cara que apoia o seu time, tá ligado? Óbvio que se frustra. Quando o cara perde um gol cara a cara, você fala, porra, filha da puta. Mas depois, vamos para cima, claro. tá ligado? O cara pode perder um e fazer cinco. Ou, ou também não fazer e depois brilhar num outro jogo. Acho que. Bom. Sim. É, é de até. Boa. Agora, né? Depois do jogo contra o Corinthians, é, a gente tava falando dos xingamentos de família e tal. O Everton que falhou no, no segundo gol. Sim. Ó, beleza, ponto. Mas, cara, o hate que ele tá tomando da torcida. Tá um negócio assim, É, começou desproporcional. Do... E, e, e o Everton, tá é, ligado? O não, maluco eu... já ganhou duas Libertadores o começo... brasileiro ah, O goleiro com mais na história do clube. Mano, ele é gigante. É, mas... Goleiro de seleção brasileiro, é. Copa do Mundo. Não é um pangaré, tá ligado? Ele começou, acho que lá com o São Paulo, né, mano? Quando ele não pegou pênalti. Ah, o cara é... não pega pênalti, não sei o quê. Sim, não, sim. O início de ano dele não tá bom, né? Ele é... teve que cometer outras falhas, mas é, a galera passa do ponto demais, mano. É, irmão, a gente é ser humano, né, cara? Assim como nós. A gente quer figura pública no geral. A gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente faz, o que a gente fala. E acho que se preservar é a melhor coisa, né? Até o Rony também, pô. O cara fez é. muita coisa e. É isso, sempre vai ter. Daqui a pouco os caras estão xingando o Andrew, que aí. Se tivesse, se ficar mais três anos e o cara não fazer gol assim. Então é. Não, é tem isso. gente conectando o Abel. Não, ano, ano passado. Ai, tem como coletar <laughs> o Abel, mano? Tem, ano né, passado cara? o Hendrik não, não veio tão bem e, cara, já, já tomou xingo para Ele é. tinha 16 anos. E o, o Estevão tem 16 e, se mal, vão, vão massacrar o um é, moleque, não. porque é, é. é muito complicado, cara. É, mas, seguindo nesse nesse papo, é, e eu queria ouvir de você também porque eu acho que as redes sociais e o Abel bate muito nisso, né? De que a rede social é uma desgraça. E tenta fazer os caras não verem, né? Porque o certo é jogador não ver mesmo. E, só sim. que o Everton teve um componente que eu acho que ele não quis falar pós o jogo. E cara, a gente também tem que respeitar, por mais que eu acho que ele tinha que ter falado, é, não sei qual o momento que ele tá passando. O pessoal também, sim. É, e aí o cara tranca comentário, porque tem que trancar mesmo, porque cara, se deixar comentário aberto, eu vivo isso e o bagulho é louco, sim. É, mas eu queria. Que você falasse, porque também você viveu um período é, bem pesado de, enfim, de cancelamento e, e de, dessa loucura que virou a nossa vida, que a galera por trás do celular te massacra e pisa na sua cabeça, independente do erro Sim. que você cometeu. Então, queria que você fizesse esse paralelo também com a saúde mental do Sim. atleta, de como o cara hoje não, não pode, de jeito nenhum, se basear em rede social também com Sim. o que você passou, né? Cara, eu acho que assim, a rede social ela vem para veio para agregar muito, assim, né? Por exemplo, antigamente você tinha que ir pra biblioteca ali para ter acesso a alguma coisa. Hoje em dia, com dois cliques, você já consegue achar o que você quer. Então, eu acho que o, o problema tá nisso. É na falta de, de, de coisas que você procura dentro da internet, né? E a maioria das, da, das pessoas querem... Procurar a vida dos outros ou é, pegar esse ódio que ela sente ou essa frustração do dia a dia e descarregar de alguma forma. Então ela não, não pensa que tem uma pessoa do outro lado, né? Ela simplesmente é, massacra e tá tudo bem agora, né? Deu uma melhoradinha dentro de mim e, e tudo certo. Então as pessoas não pensam no, no, nas outras, né? Esse é o problema. É, o que aconteceu comigo, pô, foi, foi doideira, assim. É, eu sou um cara muito reservado, né? E, e foi um aprendizado tremendo, assim. Mas é, o que eu aprendi é, é, é me dedicar mais a, a, ao meu trabalho, à minha família. E também fazer terapia, né? Tipo, eu, eu venho de uma depressão foda, assim, porque. É, tem tem esse, essa coisa de, de dos altos e baixos de ser ator também né tipo acho que em toda a profissão mas é aquilo tô na tô na Globo agora irmão acabou o contrato e aí tá ligado? envolve um pouco de ego também não, de fama né é e eu, com... é, eu não sei o que eu vou fazer irmão. vou estar tá desempregado tá ligado então se eu não tiver uma boa administração é para segurar minha grana para entender que porra tem que pagar o, o seguro ali do carro da família né? E, e a gente não teve educação financeira tipo em casa né como eu te falei pô ou a gente pagava para comer ali pagava com de luz tre deixava três não deixava três contas senão cortava claro então não tive essa, essa educação financeira é, mas é isso tipo eu fui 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 é, passei por, por uma depressão me coloquei mal nas palavras, entendi também que quanto menos você falar melhor, e é isso que o jogador tem que fazer, eu acho, entendeu? Ele tem que entender que ele é um, um formador de opinião e que ele tem que tem que fazer em campo. É o que eu tô fazendo agora. Tô fazendo no meu trabalho, né, venho para rede social mais para tirar um sarro assim, fazer uma coisa com a minha mina né? é Mas publis, umas né? publis, né? Umas paradinha para ganhar uma <laughs> grana, né? Mas não tô muito mais focado é, em ficar divulgando assim minha, né, minha família o tempo inteiro e papapá. Porque eu descobri que eu tava meio que num BBB assim, né? Eu tava expondo algo que que não era. Eu tava muito feliz para quem visse. Só que na verdade eu tava destruído por dentro, tá ligado? por n motivos, mas a partir de terapia isso me ajudou muito assim. E hoje eu vejo no futebol galera levando tá na seleção brasileira três, quatro barbeiro, né, e não levando um psicólogo, okay. tá ligado? Então isso que falta assim é, é esse equilíbrio mental que eu acho que o Abel traz muito bem para dentro do Palmeiras assim, né? É, essa essa recuperação de atletas até, né? Até o próprio Scarpa, assim, o cara não tava bem, pô, o cara, né? Na, não, na o Scarpa época... revelou aqui que ele passou por um período também. É, e todo mundo. Irmão. Porque a galera fala, pô, às vezes o cara tem maior grana e tal, mas, pô, não é isso, a vida não é só disso, né? É, é N fatores e se você não tiver bem psicologicamente, você vai cometer erros. E também isso me. me esse, esse acontecimento comigo me, me ensinou muito, assim. É, enquanto pessoa, né? De, de... Enfim, todo mundo comete erros e é isso. E você usar a parada pra evoluir é, também. Exato, exato. Ah, acho que tá é. ligado? E também é isso, né, mano? Tipo assim, quantos homens brancos aí não terminam o tempo inteiro e tá tudo bem, né? Então, acho que o homem preto e a mulher preta são os, os que mais se fodem nesse lugar, tá ligado? E aí eu fui colocado como, como um vilão da parada e tal, mas por ter terminado o relacionamento, né? Sendo que eu não tava feliz naquele momento, mas hoje a gente conversou, tá tudo bem, Vocês tá legal voltaram, pra cá, né? voltamos, pô, tá hum. muito massa, assim. E voltamos mais fortes, né? Isso que é importante. E é isso, é... E, e... E o, a questão de ser público é foda por isso, né? Porque é isso, as pessoas querem tomar conta da sua vida de qualquer jeito, sendo que, cara, vocês já se resolveram. É, mano. Tá tudo certo. E vocês querem só viver sua vida, mas. Exato. É, eu, eu tenho certeza que às vezes vocês têm que escutar comentário ainda, né? Mas é. Não, é... não, mas tá suave. É, Hoje um... eu dou risada, cara. Sempre vai ter uma galerinha do amendoim <laughs> pra, pra falar merda de é, tudo quanto é lado. É assim. foda. Agora você porque... estava falando do Abel é, e, e acho que passa muito por ele também, porque a, a gente nem cogitou isso, mas. Alguém me falou isso, esses dias eu não lembro quem foi e, e talvez passe por ele também De não deixar o Everton se expor Talvez o Abel fale, mano, não aparece, não dá entrevista Com Não quero tempo. que você fale é, não, Tem assessoria do clube, né Mas, Os cara, mas, é, um, mas eu acho um... que o Abel, ele controla tanto também, tudo é. Óbvio que o Abel palpita, que mas talvez tem um... ele, ele, ele uma de assessoria que só cara, faz isso, né? tá que é é, na O Abel demais. fala, mano joga, Bota você atrás é, de mim É o seguro porque, quando... porque eu vou proteger você, Quanto mais você falar, irmão, pior, tá ligado galera quer te fuzilar mesmo, assim. Ah, ele falou isso aqui. Tiram de contexto as coisas, entendeu? Na minha parada lá, eu falei um monte de coisa. Isso foi o erro. Porque pegaram três palavras e fizeram meme Sim. o cara. <laughs> tudo certo. Mas o erro tá nisso. É você querer se explicar, querer falar, querendo. Cara, mostra em campo que isso é foda e tá tudo certo, entendeu? E é isso. E a galera não quer saber, às vezes, da sua fraqueza, né? Que nem eu falar, pô, tô com depressão e caralho. O cara quer saber da sua felicidade, assim, é isso que a galera quer, entendeu? Quer quer, quer sugar o que é de bom seu. E isso é o problema, entendeu? A rede social é muito mentirosa, né? Tipo, Ai. tá todo mundo se fudendo ali. Tanto é que, por Exato. exemplo, até o Johnny Depp, né? O, o, o quanto a, a sombra do cara é escura, né? Que foi descoberta e várias coisas, né? Então. É, é difícil você abrir muito sua vida, entendeu? Tem muita coisa escura, muita coisa de luz, então. E tem coisa que, mano, a galera não precisa ficar sabendo, né? Tem, tem a questão da privacidade, tá ligado? Exato. Não precisa saber tudo também, né? Exato. Eu penso assim, pelo menos. Eu não. Eu não... Eu não me importo com a vida pessoal do atleta, tá ligado? Do jogador. Eu, como palmeirense, é, por exemplo, é, eu quero ver o cara ah, performando de campo. Olha o Romário o que, aí, velho. O cara não é, tem. faz gol e foda-se. É isso. O que ele faz fora, não. <laughs> claro, tem os tem, tem limites, óbvio, né? Deus não tô Deus falando Deus. que o cara pode matar e depois jogar a bola. Não é isso é. também. Ó. Mas, cara, o que importa para mim são as, dentro das quatro O Palmeiras sendo campeão, irmão. Tá o aí. resto é irrelevante, tá ligado? Ah, Eu, como torcedor, sou assim. É Tem gente que já leva pro, pro pessoal, titi irmão. É... Cada um, cada um, velho. É. E, e, e é muito louco, por exemplo, colocando aqui o Patrick de Paula, velho. Sim. O cara é um, um cara que foi revelado na Taça das Favelas e era um, um menino que tinha que ter um psicólogo ali, para diariamente, isso que o sucesso que... chegou muito rápido. Chegou né? muito rápido, irmão. Você pega um moleque é. que tá começando. O, o Hendrick é um cara que tem cabeça, assim. Pelo menos eu ah. vejo. É, é, e e Mas... o Hendrick, desde os 11, 12, ele já sabia que ia ser grande. É, então, tipo, já, já tá se preparou pra Mas, isso. E, ele, e o Hendrick tem um staff por trás, velho. Hoje Exato, o Hendrick tem agência marca, tem, tipo, mano, Um sim, moleque tem já tá. Te... É, o Patrick, Quando ele ganha a primeira Libertadores, a família dele morava na, na, na comunidade no Rio ainda. É, então. Tipo... E aí é isso, entendeu? Tipo, falta esse auxílio, e, tal, e talvez foi um erro do próprio Palmeiras, ah. mano, de não ter... é, é, acho, acho que o Palmeiras, óbvio que o Palmeiras conhece bem esse cenário, o Patrick de Paula é um no meio de dezenas de sim, jogadores, sim. mano, de... O Gabriel de... Verão, irmão, o cara saiu do nada, Verão, também. acordei com a notícia, pô, o cara foi pro Porto, do nada, tá ligado? Sim. E aí é um pouco disso, às ah. vezes sobe pra cabeça umas coisas, começa a sair, farra, festa... Então é complicado, mano. É, porque esses é difícil, moleques de base, né? esses é. moleques de base, a maioria vem sem família para cá. É. Família, mora no alojamento. Família do Verão, moleque. Família do Verão tá lá no Rio Grande do Norte. Um vem pra cá com 14 anos, mora em alojamento. É, não, é não tem não tem base familiar, não tem estrutura familiar, começa a ganhar grana, fama, o ah, é. Instagram bombando de mulher e velho. É e, é. e, e aí ganha bicho e ganha. Mano, é muito. É, pro moleque se perder é, é. é muito fácil. E, e é, assim, é, é obviamente complicado. que o clube sabe dessa situação, muito mais que a gente. Tem, eu, na minha opinião, eu acho que o Palmeiras, que hoje é uma referência de base, né? O que o Palmeiras sim. tá revelando não tá escrito, né? Tá foda, tá bom. E demais. o Palmeiras, obviamente, que pensa nessa parte mental, social. É, não, não pensava, começou a pensar uns quatro anos é, atrás. É, que é, chegou a psicóloga é, mesmo. Sim. É recente, que Foi, até é. que ela também virou do profissional. Não, né? Então, Ela era eu, da base eu Lembro em, mil, profissional. em 2018, o Bruno Henrique, o volante, ele fazia, ele fazia terapia fora do clube, tipo, ele buscou uma sim. terapeuta, que aí tem jogadores que buscam, entende é. a importância e busca fora do, mas sim. poucos tem entendem essa importância, né? Mas quando é moleque, é, é, tô aqui. Pô, vai pensar em psicólogo? Imagina, o moleque, é. mano, terapia nem faz ideia é, que é isso. Então total. o clube tem que, mano, focar muito nessa parada mental, tá ligado? Ainda mais homem, né, mano? Tipo assim, exato. a gente é não homem não essa... chora, tem toda essa esse parada. Bloqueio. Todo esse é. bloqueio, né? No futebol a masculinidade. Masculinidade tóxica, Você não pode. Para. É, então. E, e é isso, mano. Tipo, se a gente não se, se cuidar, cara, fudeu, tá ligado? É. Foda, <laughs> foda. Agora <laughs> o, o Incom, eu só queria. Voltando à parte da racial da coisa... Sim. O Rincon... Ele não falou aqui, mas falou no pode de Que ele se apaixonou pelo Palmeiras muito de ver os, os pretão de verde, né? Que ele achava bonito. <laughs> Aquela camisa da Parmalat, o Rincon... O próprio Rincon, sim, jogador e tal... Tá? Os caras... O Palmeiras teve muitos ídolos... Pretos, né? Desde os anos 60, né? 50. Djalma Santos, depois César Maluco, Luiz Pereira, uma... é, Jorge, Jorge um, Mendonça. Um milhão de caras. Jorge Mendonça era do Blackzão e tal. Sim, mano e, e, e agora também com essas molecadas da, das crias, que tu, tudo vem de baixo também, né? a maioria. Preto, enfim, eu queria que você falasse se você também tinha essa parada, porque o futebol também se conecta muito com a periferia, com a Total. maioria dos jogadores é que eu vem de t... baixo. Como eu te falei, eu não tive consciência, né, mano, de raça, tá ligado? Só quando eu fui pra Facu mesmo, assim, já eu tinha 18 anos, assim. Mas eu sempre. Sempre me chamou a atenção a. a... Como o Palmeiras sempre teve jogadores pretos, assim, né? O Clebão ali ah. era muito foda, o próprio Júnior Lateral Esquerdo, tá ligado? Era um time todo negro, você era Sampaio. Ah. Você fala, porra, todo. De Norbaiano. As... Baiano. Pô, a seleção brasileira era o Palmeiras na época ali, quase, velho. Aí você tinha o Arce ali, né? Que, enfim, ia... a seleção. O Palmeiras era uma seleção, né? Em ah. 99. Então, em questão de raça, de, de negritude, cara, é... até o Ozeias ali. Ah. Fazia diferença, trancinha. Então, pô, eu, a própria Asprila, né? Que... O Zé, que fez é. um gol contra Nossa. num derby. Imagina os dias de hoje. Imagina a rede social do Zé, de fazer aquele o gol. O Zé, eu Meu Deus do céu, A velho. família tomar. Ah, mas é outro mundo hoje, né, velho? O gente. Ed Rock fez um gol contra dentro do Carandiru, ele falando. <laughs> Ele falou pra mim, falou, porra, foi sinistro, imagina. <laughs> Vixe, você é louco. É, só vai ser o Oséia, Agora, falando, falando do, do momento atual do, do clube do Palmeiras, apesar do vice da Supercopa e essa, esse jogo agora que tava na mão, né? Que a gente tomou sim, um empate no final sim. com dois a mais. E a, e a gente tá invicto. Muitos, muitos, é. muitos não lembram, mas a gente não perdeu esse ano ainda, mas tá? Mas é bom dar esse gostinho pro Corinthians também. A gente perdeu o rival, cara. É. O rival virou o Flamengo, ultimamente é. tava foda, né? Não, tá os, difícil. Os, os, os caras, o título dos caras é empatar com o Palmeiras. É, é a batalha de Barueri Os caras romantizaram esse jogo. <laughs> não, não, sinistro. Primeira fase do Paulista, mano. Tá valendo não, porra nenhuma não. ainda. Porra nenhuma. Tá ligado? Mas, não, é que derby é derby. E... Não, claro, tem que ganhar, é, óbvio. É. E mas, da maneira tipo... que foi, é óbvio que os caras vão, Sim. mano... Ó. Nossa, Sim, pra eles. Mas, mano, tá muito. Muito ruim o Corinthians, assim, velho. É, tá dando dó assim de, de ver a qualidade do, do Palmeiras, só que o. É aquilo, né? Às vezes você dá uma. Fica um pouco de salto alto Exato, e tá o gol, né? E desse, quem não faz pode. toma. Você é, acha que, que foi desse. salto alto? Meio que fez 2x0, o Cássio, Eu Cássio, acho Cássio que foi expulso, aí os caras ah, agora tá suave. Foi foi você foi, acha que foi isso. um pouquinho é, de. Perdeu, rela relaxou? Perdeu o foco, acho, velho. Né? Perdeu é. o foco. E. Cara, é o gol que o caralho o Iri Alberto? não o, primeiro o... Gol. o Flaco o Flaco perdeu mano ah no começo do jogo caralho ah, velho ele, ele mandava todo o jogo não né? pode perder é. Esse... É. In... principalmente em derby em assim, clássico não dá para é. perder entendeu? não e a gente teve número chances. o próprio o que faz Ainda o primeiro ele faz o primeiro gol aí na sequência ele já ele, ele dribla o maluco já sai na cara do gol é. então, se ele faz o segundo ali também já podia ser diferente não total não tem como perder mano é. tipo assim não tem como perder é. gol em clássico e eu acho que o Palmeiras, ele tá, tá ainda dando uma entrosada, vamos dizer assim, em relação a, a botar o Aníbal ali, que eu acho que é um craque, tá, né? Eu não sei a, a opinião de vocês, mas dá pra entender. Quando o cara pega na bola já é diferenciado. Você né? pode ver que o cara é, é já é diferente. Tá mas o que não dá pra entender, assim, é, por exemplo, o Kevin é, sair do Palmeiras, que é o, o moleque, jogava muito assim e. E não tem uma contratação. Tipo. É, agora eu trouxe o Lázaro, ah, né? Que é, chegou, que, é mei, é. que é meio que é. É, da posição e característica do Kevin, né? É. Tipo, aberto, habilidoso, Sim, destro. É. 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 é que no caso do, Tevin, do é. Kevin tinha um desejo do atleta também. Ele queria. Ele queria. Ah. Ah. E, e foi uma bolada boa, né? 12 ah. milhões de euros. Ainda ah, foi. Claro que, pô, foi o Hendrick que foi 60, pá, não Sim. dá pra comparar. Mas às vezes você pode cornetar, pô, tinha que ter vendido mais caro. Mas, por exemplo, o Kevin foi vendido mais caro que o Verão. E é. o Verão já tinha provado muito mais, né? É, tipo, sim, sim. Mas, como o Gabriel falou, eu acho que... Você tem que ver o contexto da parada, tá ligado? Desde o jogador, a gente não sabe como é que é o cara no dia a dia. É, tem é, isso. Então, eu acho que é muito mais complexo. Óbvio que a, nós, como torcedores, tipo a gente vê e fala... Pô, o cara joga muito e vai vender? Sim. Mas a gente tem inúmeras, ah. inúmeros exemplos Nossa, que a venda foi correta. Entre as, o Verão querendo ou não... E, não dentro, vingou, e próprio dentro do pensar, planejamento da base, é tipo, tem fila. É. Tem fila, então o assim. Kevin vazou, agora vai ser o Luiz Guilherme é. e o Estevão. Daqui a pouco you o Estevão e o Luiz Guilherme vão ser vendidos? É, então. é, então. E aí vai indo. E o clube mas, precisa vender então. pra ter receita também, né? Não, não, é isso, mas. É eu acho que ainda falta né, a saída do Hendrick, né, quem que vai, quem que então, vai chegar. Isso, vai, isso é uma coisa séria, o Abel é. já falou inúmeras vezes, né, que quer que quer um, um jogador para substituir, óbvio que do nível dele, amigos, não vai ter. É, é que nem quando o Gabriel Jesus foi Tem embora, repor, né? a gente é. sangrou, demorou pra trazer o cara... Substituir ele, tipo, a altura, vamos dizer assim, né? Não, talvez tenha que mudar a característica do time do ataque. Vai voltar o Dudu tal. Voltar até assim, ter um time mais rápido, mais. Mas mesmo cara, assim, precisa. Pensando na temporada. Esse, tipo, é é. Vai é ser difícil, por precisa, Porque ele. assim, o Flaco tá, tá fazendo o gol e tal. Mas eu, particularmente, não gosto desse. Desse futebol. É. Mais. Mais dentro de, de cabeçada e Chuveirinho, tal. Chuveirinho, né? É, eu não curto muito, assim. Eu gosto mais dessa, essa esse cara que pega a, a bola de frente pro gol, tá ligado? Não que o um cara que joga atrás, o centroavante raiz mesmo. Acho que tem que ter ali como opção, mas, é, mas falta um, um, Vai faltar um cara como o Hendrick, assim que vai fazer muita falta. E, enfim. É, dentro eu... da janela não sei nem quem trazer Sim. Assim. É, o Palmeiras, na minha opinião, vai trazer alguém no meio do ano. Não tem. Agora, se vai ser de um nível bom ou não, eu não sei, mas vai trazer. O que o Abel tá pedindo, já falou inúmeras vezes, né? É. E. Mas eu, eu mesmo assim, mesmo vai não trazendo, eu acho que vai trazer, eu acho que o Palmeiras ainda é bem competitivo em todas as frentes. Palmeiras tá. é um dos favoritos em todos os campeonatos. E eu Sim. acho que. O Gabriel até fez um, um texto sobre. Eu acho que hoje, o time do Palmeiras... Tá jogando melhor que o ano passado. Tá melhor que hoje, que ano passado. Porque ano passado a gente perde o Danilo, aí o menino entra. Pô, foi Sim. benzão o primeiro ah. semestre, mas o segundo já caiu. caiu né? aí Tanto é que depois o Rio pega a posição e a gente ganha o brasileiro, beleza. Tá, tem, teve a situação do Botafogo, enfim. Mas eu, mas, eu se... vejo dessa forma. Eu vejo com bons olhos o restante da temporada. Você também tem esse otimismo? Ou você acha que, putz... Cara, eu acho não vai. que precisa de zagueiro, né? Porque... Agora tá 352, né? A parada. Sim. Tipo, e aí só tem o, o Naves ali de reserva. E o Gomes se machucou ainda, né? Eu, é, ah, então, então. Aí precisa de zagueiro. Ah, mas cara. já pediu um canhoto. É, né? ele já é. pediu também. E aí o Caio Paulista, beleza. Chegou. É, acho que, assim como, como o Piquerez, tem, tem um, um, uma qualidade até de, de marcação, né? E o Caio, acho que cruza melhor, assim, na minha opinião. Mas ver o Piqueires no jogo é bem, bem legal, assim, o cara corre pra caralho e tem raça e enfim, às vezes marca uns gols aí doido mas é, o que tem tá me surpreendido muito é o Marcos Rocha, assim, tipo né, é, acho tá jogando que a demais, né? regularidade é. e a regularidade dele é uma coisa absurda assim, é, é um cara mais velho já, né Sim. E, e aí tem o Mike ali também eu acho que tá... Que a defesa, cara, não tem o que falar, assim, é só trazer um reforço a mais. O meio-campo tá bem também. Aparentemente. É, enfim, fico meio preocupado, assim, com o meio campo, sem, sem. Sem o Zé Rafael ali também, que é um cara que. que. que faz o segundo volante ali bem pra caramba. Mas... E essa dependência, às vezes, do Veiga, assim, de um, de um, de um, de um, de um meia, meia. De um meia. Que, enfim, se o cara se machucar, quem botar, bota. Você bota a fé no John John? um Não bota, irmão. Não, não bota. Não bota. <laughs> não bota. Oh, não bota. bota. E chegou Nada. o Romulo agora, é, né? Contratou o Romulo, mas é. Que vai. Apresentou, aí... só vem pós-paulista, é. mas. Você acha que o John John, ele não. Cara, eu acho que. É, assim, por exemplo, o Rony teve, sei lá, 19 jogos, sei lá quantos, Sim, pra fazer gols. um gol. Uhum. Pô. O Edmundo, quando chegou. Pô, mas o John John tá aí há muito tempo já, cara. E, e, e é aquilo, quando o Aníbal pega na bola, você, pô, se o cara dá um passe, você já vê a qualidade do cara. Assim. O John John é uma, é muita, tá muito ansioso ainda, tá ligado? Uhum. Ele, e o Luiz Guilherme, eu sinto que eles estão é, muito ansiosos. Tá muito, é muito muito, mas, mas por bom. exemplo, Talvez o... sai o primeiro gol, é, dá, uma mas O João João é o... eu também, eu, eu mas... acho que ele ele agrega tipo para compor o elenco tá legal. Já diferente do Luiz Guilherme que eu acho que ele tem um potencial absurdo, é, tipo total, eu acho total. Que, na, na minha acho. opinião o Luiz Guilherme também tem bola para ser titular do Palmeiras, tá ligado? Sim, eu também até acho. que até rodou aí uma notícia que o Liverpool parece que quer ele. Não, Porra, o cara se é um o o, Se o Liverpool quer, ah, mas assim. Pelo que ele fez. Ele não fez Na, nada, base. Ainda. na base. Na base. Não, ano, não passado, ano passado ah, ele entrou não nos Jogos entrou bem, bem é. mas esse ano mas... ele não começou muito ah, bem. Eu tô achando, cara, que talvez a posição dele tá, te, esteja errada ali, tá ligado? Você prefere ele mais, mais centralizado mais do central... que aberto. É, sim. Tipo, talvez ele pode ser um substituto do Veiga, dependendo sim, da situação. Sim, e e sim. o Abel já tinha falado, eu, já, eu perguntei pra ele na coletiva, por sinal do, do Luiz Guilherme, hum. pá, aí ele falou que o Luiz Guilherme é meia. Só que depois ele só botou de ponta, tá é ligado? então. Não dá pra entender. E na base ele parana. jogava de meia também. Então, talvez seja uma opção também, né? Sim. É, então... É... Mas é isso, né, cara? É, a gente tem essa, essa resposta da base, muito Sim. legal. Só que faz tempo que a gente tá querendo um, um nome foda, assim, né? Tipo... Alguém. Um medalhão, um né? Medalhão. Acho que falta agora nesse, nesse momento, cara. Acho que esse tipo ano. Um Hulk, uns, uns caras acho... mais com nome pesadão. É, assim. mas agora já era, assim, mano. Tipo, o Hulk há três anos atrás, sim, quando tava cogitado, exatamente. ele, ele arrebentou no, ah, no, no muito, Atlético. O principal jogador lá. Tá ligado? E, porra, sim. Mas é isso. Acho que falta um cara desse, de repente. Não o Gabriel Jesus, assim, mas nessa pegada. Um é, cara Gabriel que. Vem... Jesus um dia vai voltar, mas ainda não. Ainda não, ainda tá sem é, quem Mas um cara que venha de futebol fora ali, que, porra... Que faça Felipe diferença. Coutinho, né, da É, vida. uma galera... Um, um os cara de assim, novo. É. o, o, o Thiago Alcântara. É, Oscar é um cara que quer voltar, ah. tipo... Não, não sei se vai bem, né? Porque tem um risco, né? Sim, tipo, a gente, sim. antes do... Que o Ramirez voltou e é, então, a... isso <laughs> que eu ia <laughs> falar. Antes é, do, do Barros assumir, quando era o Matos, que é de 15 a, a 20, Palmeiras tinha um outro perfil, né? Ele contratava os medalhão e cada janela era 10, 15 é. contratações tipo, Lucas Lima que na época, mano, é, era um cara de nome, Ramires, Felipe Melo é, Borra, que era o cara da Libertadores e Guerra, Michel Bastos, a gente consegue enumerar várias situações. Uns deram certo é, mas e qual, outros não. É, mas qual que era a parada? Chegava um monte de gente e pra entrosar demorava e a galera quer a resposta rápido. Sim. Agora o time já tá entrosado. Aí só tá trazer e colocar fácil, lá, né? Ah. Colocar uma peça, tá ligado? É o que Sim. falta. O que vai sair, pô, quem é esse cara que vai fazer essa, essa função de pegar a bola de frente, uh -huh. tá ligado? De pegar essa bola do, de, de fora da área e fazer gol. Hoje em dia a galera não chuta mais de fora da área, irmão. Que porra é essa? Né? Antigamente era vários gols. Olha o quanto gol o Alex fazia de fora da área ah, ali. Rivaldo também fazia, né? né? Hoje em dia não, cara. Parece que tem que entrar dentro do gol para fazer o, ah, o incomodo. Ou um o pouco gol de escanteio também. só, velho. <laughs> é foda, é. Ou o Só nasce aqui. gol de um jeito, né? É foda, não tem mais tra... bola trabalhada, né? E, e acho que falta é... alguém para fazer essa triangulação lá na frente. Assim, o flaco. Boa. Não sei se tá. Se, se, se vai ser esse cara, não. Substituto do, substituto do Hendrick, assim. E quais são as expectativas pra temporada? Você acha que a gente leva algum título grande? Eu digo, tipo, eu Copa do que... Brasil, Brasil ou Libertadores, né? Porque desde que o Abel chegou, todo ano teve ah. um título grande. Ou às vezes dois. Eu tô achando que a Libertadores esse ano a gente leva. Porque é. talvez seja, talvez seja céu, o céu. último ano do Abel, talvez, né? Infelizmente. A gente chegar, é. você vai ter que ir pra Buenos Aires, hein? Fih? É, é. vamos descer. Tá ligado, é uma tá Que afinal Buenos Aires, né? Provavelmente deve ser no Monumental, né? É. No estádio eu do River. né? Quero ir, me Nossa, chama que eu lá. Vou. É, não, vamos colar, vamos colar. <laughs> você já colou em jogo fora, assim, mano? É muito desafiante. Nunca slupo, fui, velho. deve ser. Você mora no meu, Rio hoje, né? Eu tô no Rio. Porra, mano. Pega um jogo no Brasileirão. Maracanã. Maracanã é muito da hora, velho. Eu quero ir, é. pô. Porque a torcida é... Só que é louco. Só mano. vai os loucos que... Só que, que enfim, é um porra, só que tá muito ligado? louco, ó, pra você ter ideia. Os caras do Flamengo é, me chamam pra colar lá no Maracanã e o Palmeiras não me chama pra ir no estádio, irmão. Agora que eu tive uma ponte, assim, pra, pra ir com, com a galera da Puma, né, que me fortalece Pode e tal. Crer. Mas a partir de pouco tempo, pouquíssimo tempo. Sim. Então você fala, porra... É... Caralho. Eu, eu também não, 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 não dá pra, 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 pra colar no povão, assim. É muita loucura, irmão, para mim. Eu preciso estar tá num lugar mais suave, assim. Tipo, não é nem ah. questão de assédio, assim, mano, mas. Mas sei lá, eu, eu, eu preciso é, sentar no bagulho e ficar de boa, tá ligado? Não consigo mais ficar na Movucona, não, tá ligado? Já já tô mais velho. Agora que você vem aqui, tenho certeza que aí a gente convidar para ir lá no Palmeiras Ascalação, Cast, também. Palmeiras Cast também. Vai, vai ter que contar um podcast deles. Vai ter contado Senta aqui e vai lá é a ponte, é a ponte. <laughs> mano. Da hora demais, pô. Mas é isso. Agora deixa eu te perguntar. É, entrando, fazendo essa mistura que o seu trabalho também. Se o Palmeiras do Abel fosse uma, uma série, né? Se, tiver, se tivéssemos um seriado de toda essa era, toda essa quarta ou terceira academia, enfim, para você, qual jogador seria o protagonista dessa série? Dessa era toda do dessa Abel? Era bem, ah, é. Cara, eu acho que o que o Veiga, cara, seria o protagonista. Tem a jornada do herói e tal, né? Do cara do cara não tá tão bem depois tipo se revelar um grande craque e, e ir para a seleção, tá ligado? Então acho que que é um cara que fez o diferencial mesmo assim, né? Você pegar um pênalti contra o Chelsea, pegar e bater e fazer é e frio, né? Fora é... os gols de fora. decisivos. Os finais, né? Libertadores. É, ele é o artilheiro da Arabel também. É, ele não, é artilheiro tô... da Arabel e, e do Allianz. Né, que... ah, é. Não, Passou o Veiga sou do fã do... demais, cara. E o vilão? <risos> <risos> não precisa escolher um jogador. Pode, é, um pode ser é, um time. Um presidente. Ou juiz. Sabe, cara, <risos> <nossa>. <risos> Cara, mano, acho que não tem muito vilão. É, é, que nem, é que nem agora, a gente tenta dar humanidade pros vilões, né? até o Coringa mesmo, né? Que a gente vê no cinema, o cara é, é um vilão, mas. Tem boa, a parada é, humana, tem né? Tem a parada humana. Eu acho que o, o sistema por si só, né? Tipo, enfim, até falei do Patrick de Paula, às vezes falta um, um, alguma coisa ali pro cara, pro cara poder vingar mais, né? Mas, enfim, acho que não tem vilão, não, mano. All hey. right. É, é duro admitir isso, mas talvez se fosse escolher um time vilão do, do Palmeiras e do Arabel, é o São Paulo, é, né? Porque é o time que a gente ah, tá, mais sofre. Tá, mais tá, do tá. que o Flamengo, até. É, mais... a, a pedra um sapato ah, tá. do Abel, fazendo é essa brincadeira, não, mas. Não, não, agora eu tipo... entendi. O São Paulo realmente é chato, né? Parece que é a vida dos caras é querer ganhar do Palmeiras. É, eu acho que eu ponho eu o São Paulo e o Boca. Eu sei que o Boca é do Benedito é. foi do Felipão, é. mas é, querendo ou não. Não, mas é. o Boca é o vilão do Palmeiras, né? Do Palmeiras, é. Não na Arabel. Não assim, na Arabel. Mas o Flamengo é um vilão porque, cara, é o time que tá também eu acho que é, um, é um o rival. Né? É um, é... E assim, por mais que a gente tenha ganho deles em finais, velho, tipo, no brasileiro, a gente não ganha dos caras há muito tempo também. É, mas então, na velho, hora do vamos ver. Claro, claro. É, é nóis, é, né? Mas é, é. é foda. Inclusive, queria te perguntar, porque você tem um grande amigo que contracena com você na, no pico da né que é o Furlan, né? Daniel Sim. Furlan. É. O Vini, né? Vini. E, você, Vini. E, você, e tem uma foto no seu Instagram, vocês viram o jogo junto na final? Cara, ele, ele é flamenguista doente, ele, parece. Ele é né? flamenguista doente e eu vi na casa dele, eu, eu era o único palmeirense. Sei e tinha é 10 flamenguistas lá. Nossa, Deus. Como... meu Deus. E, e quando o Davidson fez o gol, irmão, caralho, foi muito legal. mano. Arrastou. Não, era um silêncio na casa e só eu gritando. E pá, foi muito bom, mano. Caralho, velho, Tudo... eu daria a vida pra ter essa cena, velho. Comemorar tinha que esse voar, gol véio, entre véio, 12 flamenguistas. Né? Foi muito bom. Mas Hoje é daqueles dia... que respeita. Sou, tipo, sou. A a esse, é. Deus, não, você não saiu lá, você saiu lá. Só gritei, pá. Só né? comemorou na sua. Tanto é que, pô, os caras desligaram a TV depois que acabou e Continuaram Continuar. o churrasco uh -huh. e tudo certo ali, pum. Mas, mas é isso. Se fosse o contrário também, eu, sei lá. E iria... lá no Rio, você mete a peita do Palmeiras direto? Direto, os cara... direto. Lá, é suave. Lá os é caras são boa. de boa. Respeita, né? Respeita, respeita é, Sabe que tem que respeitar. É, a gente fala... é, então. Respeita muito, por é. sinal. E, e acha e... bonito, né? Que é bonito é, pra caramba. Só... E, e esse jogo aí do 27 de novembro, né? Contra o Flamengo, é, foi o jogo, talvez, que você mais comemorou? Cara, não sei. Qual não. Que foi o jogo mais. Contra o Flamengo? Não, qual não. Que é o, não. Da, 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 você, como torcedor do Palmeiras, qual foi o jogo que você é mais. Vivo, pra você, qual foi o, o maior título, o maior jogo? Que ah, você foi acha? quando o Marcos pegou o pênalti lá, né, cara, em 99. Do Marcelinho. É, não. 2000, 2000, né? é, do Marcelinho foi 2000. Aí 2000, 2000. 2000 é, em é, né? é, é, 99 a, verdade, a gente também é campeão, passa também. Sim, nos pênaltis também, mas... 2000, quando o Marcos pegou Esse o pênalti. Esse aí foi o momento mais foi, marcante foi, como foi, palmeirense. E não tinha nem sido campeão, né? Foi, não foi, foi campeão. Na foi na CM. Caiu pro Boca na final. Mas ali foi onde eu mais comemorei mesmo, assim. Foi algo que eu achei que, porra. Não ia passar e passou, né? Marcelinho Carioca era um craque, né, mano? Sim, e ele era o maior ídolo, talvez, não, naquele e eu, time, talvez e o craque, o... né? E o maior batedor de pênalti, né, do é, time. É, pênalti, falta, escanteio, ele sempre bate. A gente <laughs> odiava ele, né? É. Nossa, aí tá o Marcão bem. vai lá é, e... É tipo pegar do Gabigol hoje, né? É, que arrancar... É. Exato, Nossa. exato, exato, <laughs> exato. Não, mas foi esse jogo aí que eu, eu era pequeno, eu tinha 10 anos aí, mas lembro é. bem, assim... Não, Animado. todo mundo. Isso aqui é pra nossa geração, irmão. Você é louco ali. Eu também, eu virei palmeirense também nessa época, 98, 99, tá ligado? E aí o do Marcelinho era só zoeira, né? Puta nossa, que pariu. Foi foda, Não, e na escola todo mundo aqui, era corintiano. Meu... é que eu tinha 10 anos de idade. É. Só se eu tivesse 18, nosso cara tomava de cerveja nessa madrugada, <laughs> eu ia ser. Tomava de Coca-Cola. Boa, agora voltando um pouco pro, pro seu trabalho. É... O Biriba foi o seu maior personagem? Cara, foi o maior divisor de águas, assim, na minha vida, assim, né? Foi o que, de fato, é. Quem precisou ver, viu, assim, questão de. Foi o Fernando Meirelles que foi o produtor e dirigiu alguns episódios, né? Então, o Fernando só dirigiu, sei lá, coisas fora ensaio sobre a cegueira. Two Pops, né, com Anthony Hopkins e tal. E aí ele veio para o Brasil para dirigir, Porra, do caralho. Então a galera fica de olho quem, por exemplo, os, os produtores, é, todos os produtores, os diretores de cinema. Então todo mundo viu o Pico, tá ligado? Pode crer. Só que não, na minha opinião, não foi tão bem divulgado que não chegou na quebrada. Que talvez era o principal. É, público público né? alvo né público alvo não e, e, e quem viu mais foi uma galera que tinha acesso a HBO que que não era algo hoje em dia tá mais acessível mas aquela época nem era porque a gente dia tem tanto canal de streaming, de streaming velho porra, eu, Tipo, eu, e, eu tenho dois não tenho um que o outro eu roubo a senha né porque é, ninguém é assim não, né Você tem eu, que roubar a senha dos amigos e eu, eu tenho que ter todos porque é o trampo né tô ah. vendo o Apple para caralho mas enfim foi o maior divisor de águas porque todo mundo viu eu ganhei uma credibilidade no mercado e aí começaram a me chamar para outras coisas né mas nossa uma revelação e pá pô mas eu sempre tive lá tá ligado eu só precisava Sim. dessa oportunidade pode crer e a oportunidade veio eu já tinha feito o teste e aí eu tava no Rio de Janeiro com o Henrique, que faz o Salim, né? Que é meu amigo de mil e. Sim, mano, meu irmão trombou ele no bloquinho semana passada, eu te falei, maravilha, né? No bloco do Baiana, né? Mano, mano, muita coincidência. Porque eu trombo ele no, no, no carnaval em Salvador, uma semana depois, meu irmão tromba o Salim e, tipo, e, a gente, e a gente zerou a série, tipo, um mês atrás, tá ligado? O bagulho Louve, tava louco, fresco, Louco mano. demais. E aí a gente tava lá porque eu tava fazendo a novela, pá, pega-pega e aí tava me voltando para São Paulo e aí eu dava, dava aula numa escola lá, é, mais tipo mais para adultos e tal e aí eu falei Henrique se você quiser vir dar aula no meu lugar porque ele tinha um esquema que ele viajava de graça assim é, esquema de pobre mesmo assim, ele <laughs> descobriu que conseguia viajar de graça é, São Paulo Rio e aí ele falou ah de boa, pega um busão seis horas vou lá dou aula curto a praia tipo e foda-se e aí nesse meio do caminho ele tinha feito o teste do pico e falou mano os caras me ligaram agora eu preciso estar no preciso estar em São Paulo mano você me leva lá de carro lá senão eu vou perder o teste e tal aí eu falei ah demorou te levo lá aí viemos no carro para né tipo puta será que eu fa... imagina eu faço o teste Henrique o cara me chama pra fazer o teste ia ser do caralho ele falou não mas acho que já tem o Biriba, já já escolheram aí beleza chegou lá o diretor falou Luiz você já fez o teste já né eu falei já mano você não quer fazer não, de novo? Eu falei, caralho, a gente, pro... a gente projetou isso, né? No carro a viagem inteira. Caralho. E aí peguei o roteiro lá e, pô, já fomos improvisando e deu certo. E aí eu descobri que deu certo quando o Fernando chegou, ele tava terminando o Tio Pops de... a pós-produção. Ele pegou um voo de Los Angeles para São Paulo para poder me ver em mais algumas cenas. Aí ele veio, deu o aval e rolou, tá ligado? Mas é aquilo, é, tá no lugar certo, na hora certa. Caraca. E então eu já tinha fe... é, o eu... trampo por causa do salim. É. Por causa e, da carona. E ele conseguiu é. o teste por minha causa. Tipo assim, ele só fez ah. o teste por minha causa também. Doido, né? Caralho. Caraca, coincidência, mano. E é verdade que você aprendeu a. Coxa 1 um por causa da série? Sim, cara. Sim. É, que, é eu, sério eu, mesmo? Eu não fazia ideia, assim. Eu sou muito nerd, né? Tipo assim, até meio agora que meu personagem é um. Você era pasteleiro, então. Pasteleiro. É? Meu, meu personagem agora é um personal trainer. Tô treinando pra caralho todo dia e tal. Uhum. Naquela época, irmão, eu não sabia porra nenhuma. Só fumava prensado, né? E aí agora eu entendi qual é que é a coisa boa da vida, assim. E aí fui pesquisar, fui pro Uruguai pra ter uma sensação de de liberdade né mano tipo, você poder fumar na rua e tal Fumar Sim. na frente de um policial ali ver o que que dá imagina que a gente, gente ganha Libertadores nessa cena não a gente colou para o meu lá na torcida final, do Palmeiras lá velho, lá, velho. Você é que é louco. caro né é. Não, é. não é barato é. e lá vende nos coffee shop tá ligado tem, tem uns a clubesinho. gente jogou lá para ver qual que é a turista né não, e e aí, tem? E... aí o cara, mano, os brasileiros acabaram com a Mari não, e, aí, não, e Cheio de flamenguista e palmeirense, <laughs> velho. Os é, cara, mano, porque, pô, o Brasil é tem cerveja de maconha. Tem, tudo. Tem, tem tudo, tudo não, é, aqui... Azeite. É. É. Não tinha a, a True Green lá, a True Green. <laughs> mas tinha uma lojinha lá, tá sim, ligado? Sim. Não, massa demais. E é. E, e é isso, eu acho que o Brasil tá. Porra, tá, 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 tá caminhando, né? Para Caminha. uma legalização. Já, já, já foi pior, foi muito pior, já, né? Foi muito pior. É. Mas o Rio de Janeiro, por exemplo, é algo extremamente. É. é os caras querem dinheiro, né? Aqueles. Os, os vermes de farda, né? <laughs> os caras são ladrão de farda, né? Os caras querem grana o tempo inteiro. Se tiver com uma pontinha ali, ele vai querer cobrar uma grana sua. Ah, lá. lá... É. Lá é. Lá é. Se te vê com é. um back, que se. Quem São fala é mais suave. Um back você é. roda já. Você roda. Você tá ah, fudido, então é. eu nem ando lá, fico mais suave. Mas aqui. Não dá é... mais se você for preto, né? É, não. É é. Dredmond. Morreu. De preto de dread acabou, é. parado, em quadro e fuzil na cara ainda. Aqui é, é... ainda tem uma um... é... abordagem uma diferente. Abordagem... Sim, eu eu é... acho legal a gente falar porque nosso público é palmeirense e tem palmeirenses de todos os estilos, cores, credos e, e, e não é uma questão de, de apologia de jeito algum. Sim. Mas é que a série é sobre trata sobre é como se a maconha tivesse sido legalizada no Brasil. Sim. E a série é sobre isso, né? Então é por isso que a gente tá nesse assunto de, de maconha aqui, mas Sim. longe de estar tá fazendo apologia. É, é, eu acho que eu, eu, não é nem questão de apologia, mas é questão de, de entendimento, né? Claro, por não, exemplo, porque a legalização traz. Não, você sabe que o SUS, por exemplo, agora vai distribuir é, claro. CBD, né? É. E, e eu, eu acho que as pessoas não entendem o que é cannabis e o que Exato. é maconha. É a mesma coisa, entendeu? E não entendem que a maconha ou o cannabis veio para o Brasil chamado Diamba veio da África, né? Veio lá dos Himalaias, foi para a China, depois foi para a África e veio trazida pelos escravizados, ou seja, veio nos navios negreiros. E chegou assim, juntamente com a escravidão, a, a, a maconha chegou, né? E. e... E é demonizado até hoje, tá ligado? E sendo que cura muitas doenças. Sim. né? E tudo é medicinal. A galera fala: Ah, é recreativo. Pô, eu vou, vou fumar e vou, vou sair dando risada, vou brincar. Não, é né? tem o uso adulto também. Eu acho que tudo é tudo é, é medicinal. Né? Você fuma pra. Né? Os próprios indígenas, né? Quando os, os, os negros passaram a, a, a ganja. Foi uma questão espiritual, né? Hoje em dia a galera fala muito do ayahuasca, do cogumelo e pá. Sim. Mas, enfim, a, a cannabis está aí para ser muito discutida e, e abraçada pelo mundo. E, ah. e quanto de conhecimento, tipo. E que... é verde, né? Ah, peraí. É é. E quanto de é. pros amigos da Porconabis aí. é, é, é os cara... Pode pôr porco, abraça, aqui é, é a pluralidade e tem a torcida do Palmeiras, a Porconabis, que, que são pô, os Palmeiras a... são... Falando esses caras tem a arrasta também, Tá até me dando fome aqui, hein? <laughs> oh, valoriza Valar, aqui, ó. Oh, nossos parceiros, ó. Oh, TT Burger. Porra. A melhor hamburgueria. De São Paulo, agora na unidade em Pinheiros, no Rio, você tá ligado aqui. aqui você lado, é que mora no Rio? É, tem TT TT Burger. É de lá, né? É de lá, mano, é. a parada estourada lá, agora tá em São Paulo. É uma hamburgueria mano. que nasceu no Rio de Janeiro Aí e cê, agora tá chegando. Se quiser almoçar, ó, só pedir. Tem um link na Ou descrição. Já, né? Aqui. Jantar. É jantar, quer dizer. É. <laughs> tem, tem o QR Code, você clica, cupom, pode porco. Tem 20 pode reais. Porco 20, pode né? porco com 20, né? 20, Pode porco com 20, né? 20 reais de 20 desconto. No é, pode porco com 20 no iFood. irmão, ó, eu vou até... Lá a... da, da, da TT Burger de Pinheiros. Eu vou eles, abrir eles aqui, ó. Uma... Já, é, já é o horário do... Eles têm um deixar... ketchup de goiaba. Oh, bom demais. Eles têm um ketchup, ketchup de goiaba, goiaba absurdo. Ah, tô ligado, mano. Tá hum, ligado? Aí, Qual que é? Ó, uma batatinha. Vou deixar até os lanches já tinha aqui, ó. Batatinha Thomas aqui, ó. Vou deixar os molinhos também. Mano, crema demais. Bom demais, mano. Bom demais. Bomba no Rio e agora em São Paulo também, hein? É isso. Em breve teremos eventos também do Pó de Porco lá no TT pra gente assistir o Palmeiras. Comer um lanchinho também. Aí, ó. Se tiver com fome, só mandar então, bala. Tamo uhum. junto, galera da, Vou aqui, ó, do TT Burger Pinheiros. Apreciem. E a fome chegou. Sem tá? moderação. É, era, porra, tava nem com fome, é, ficar falando, <laughs> Até a larica já. Experimenta depois a, o ketchup de goiaba deles na que você vai ver que o bagulho é pesado. Então agradecer demais a galera do TT Burger de Pinheiros. Agora. Uma pergunta que a gente tinha te fazer: é o quanto de conhecimento sobre esse assunto também você precisou buscar e o quanto você também virou hoje um ativista sobre essa falta também, porque como você disse, não é uma questão de, de defender uma droga, né? É uma questão sim. de é medicina, não é mais droga. O mundo né? inteiro, tipo, assim, é, sim, da OMS, e no mundo e tirou, inteiro, né? Estados Unidos. E tem uma questão de, de grana também, né? Sim, lá gera. É, o gera muita grana. 7 bilhões, irmão, nos ah, Estados Unidos. O mercado do nos Estados Unidos é absurdo. É, só qualquer parada lá, quem tem antecedentes criminais não podem ter uma loja, né? E todo preto lá já foi parado. Ah, Entendeu? pode não Então, dessa então o mercado é totalmente branco, irmão. Tipo assim, os caras falaram: beleza, vocês querem legalizar a parada, então vamos legalizar, mas quem domina o mercado é o, é o branco. Né? Lá são só 12% da população preta. Então os caras armaram um plano é, foda lá. E, e aqui no Brasil não sei como é que vai ser, mas muita gente ganha dinheiro com tráfico. Sim. Tá ligado? Com as rotas do tráfico e tudo mais, né? Você vê avião chegando toda hora aí. Mas eu acho que a partir do momento que legalizaram, tem tanta tanta opção, né? Tem. O cânhamo, ele... Constrói, uhum. enfim, tecido, ah. né? uma camiseta de time, imagina? Sim. De cânhamo? Diferente. Um, né? Mano, e tem empresas, Tem... você cola nessas é, head shop aqui em São Paulo, que tem, tem, eu esqueci o nome da, mas tem uma marca que só vende coisa de cânhamo. Cara, eu não, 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 não tá sei. Tá ligado? Dizer. Então, mas, tipo, mas, irmão, vocês viram aquele avião de cânhamo? Não. Um... os caras construíram um avião de cânhamo. Caraca. E construção civil agora. Tem blocos, né, de cânhamo que os caras constroem em casa, aquelas casas pré-moldadas. Sim. Lá fora, né? Então, velho, é um mas mercado. Dá pra explorar. A galera acha que a ah, é, é só fumar, não. não tem uma irmão, parada, é... gera um valor agregado absurdo, tem né? Tem a, a própria é... <coughs> a Rihanna acho que chegou a fazer, posso estar enganado, mas chegou a fazer um umas paradas de pele, né, de Cosméticos e tal. Então tem muita, muita opção de como fazer dinheiro, né? E, e você acha que qual que é a expectativa da legalização aqui no Brasil? Você acha que tá próximo, tá Eu, a distante? A gente tá um voto de ser descriminalizado, né? Pelo tá. STF. Então a gente tá bem... Que, que é diferente, né? De legalização. É, discrimi... Eu achei que Portugal fosse legalizado. Fui para lá agora, é descriminalizado. Sim. Então você pode fumar lá de boa, você não vai apanhar, não vai comer o baseado. <risos> mas, <risos> mas não é legalizado, né? Então tem essa... essa... Essa diferença. Essa diferença. Mas eu acho que os Estados Unidos entenderam muito bem o que é ganhar dinheiro né, com isso. Então, já legalizou tudo. A própria Tailândia que né, era muito contra. Hoje em dia tem loja em tudo quanto é lugar. E o turismo canábico chegou forte lá na Tailândia. Né? E o Brasil, cara, tem terra pra caramba. Podia... O problema é isso, né? O cara vai deixar de plantar soja, soja para plantar maconha. O brasileiro é, <laughs> é um ser mas é um tem tanta terra que eu acho que dá, dá para fazer um tapete. dá, né? Tanta ter pra... mas... terra que. Mas é uma parada que, que é muita grana, né? Sim. Que às vezes não compensa se plantar outra coisa. Vamos deixar de plantar isso. Sim. E aí tem esse perigo também. Até no Pico tinha uma uma cena que o cara chegava lá, em, lá no Paraná, lá em Goiás. Que ele ia pedir um misto quente e não tinha tomate, né? Ele falou, porra, mas não tem tomate aqui no... em Goiás? Ele falou, não, não. Hoje em dia tá todo mundo plantando maconha. Que é um investidor lá, é, né? Um e investidor. E você fala, porra, então é o Bauru agora, né? Que é queijo. E... <laughs> mas é isso, a gente corre esse, esse risco, né? Mas, cara, eu, eu estudei muito, né? Fui para Amsterdã, fui para vários países, Barcelona, que é só clube, né? Amsterdã agora tem um governo de direita pesado que você não pode fumar mais na rua, então... Só é, nos coffee shops e nos tal. coffee shops. E, cara, é, é muito agregado... É, é, agrega muito você poder sair do país e visitar outras culturas, assim. Eu acho que o problema é isso. É, galera... A turminha do amendoim, né? É só... Só, só sabe criticar e não, não entende, né? Porta de entrada para outras drogas, né? Tem tudo esse, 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 esse mimimi, esse fake né? news Sim. e tal. Quer é só ler um pouquinho mais? Se o Pico fosse, fosse para a Globo, TV aberta, ia ser muito legal, assim, para abrir a mente de uma galera. Você acha que tem, uma essa, galera. Tem, tem essa possibilidade? É possível, né? É possível, <laughs> possível. Pô, e, a, e, a, e eu até quando eu assisti pela primeira vez, eu falei, pô, na né, HBO, uma série brasileira. Não, porque, se fosse pra Netflix, já, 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 dá, já, já, já dá uma abrida, já abre eu, mais, né? Eu acho que sim, cara. É, porque. Mano, série da HBO, velho, é muito difícil errar, velho. Todas as séries da HBO são pica. Tipo assim, todas são boas. É muito Excelente. difícil errar. Mas agora. como que funciona isso? A Netflix, se quiser comprar, ela não consegue. É o direito da HBO e ninguém compra. Então, agora. Mas tá na Amazon também. Não, tá? Eu, tá na Amazon. Eu tinha visto lá que chamam lá do pode se, se comprar. você põe no Google, no pico, na deblina tá lá. Amazon e HBO. Ah, você pode comprar. É, na se, Amazon. Pá, é. se pá mas cara é, é aquilo a gente não tem uma, uma noção se vai ter uma terceira temporada tá ligado ah isso é legal para os fãs aí é a gente, ah. a gente porque não termina não tem o desfecho né só não, tá pô, beleza tem. Não tem. sem spoiler que eu não vi ainda sem spoiler ah, o, o... Não tem. meio que deu certo né Salim tal tá suave sim, sim. vamos que vamos agora deu mas e aí é, então, tem esse desfecho que, pô, pode acontecer, mas também eles foram inteligentes, né? Pode rolar daqui a 10 anos a parada, tipo, ah, né? ah você já veio a ah, é, é, dono da, um da, da parada toda mas, ou Mas qual que é a diferença, irmão? Se eu fosse um ator americano, eu já teria o meu, a minha Lamborghini por ter sido protagonista de uma série, né? Já tá. teria uma casa foda. E aqui eu não tenho porra nenhuma, tá ligado? E por que que eu tô falando isso? Lá o Euphoria com a Zendaya, Sim. não ia rolar a segunda temporada. E ela tinha ganhado o, o M já. Ela uhum. foi a, a atriz mais jovem a ganhar o M. Uhum. Ela falou: não, eu vou ser a produtora executiva dessa porra e vou fazer acontecer. Foi, bancou a segunda temporada. É, rolou, ela ganhou o M de novo e aí renovaram para terceira, sim. Ou seja, se eu tivesse grana, irmão, eu falava, você não, bancaria para fazer a que... terceira, quarta. sim. Mas é isso que falta, né? Tipo, a gente tá meio que no berço ainda da, da parada, entendeu? É. Mas é, tem a opção de, de compra, assim, assim como um jogador de futebol, né? Você pode ir lá e comprar, mas não sei, os se... os direitos é, da série. não você sei diz. se outro streaming vai querer, mas. Entendi. Tem essa opção. Até o Atlanta também, que era da Fox, né? Sim. É, aí Agora que foi a terceira e a quarta temporada para Netflix, mas ficou um tempão aí sem. Boa, sim. porra, hum. mano. Oh. Pros, pros fãs aí, Tem... mano, pico da DB tinha que ter a terceira temporada, né, mano? Porra, eu queria. Eu, eu vou assinar HBO, HBO só para assistir. Porque Pô, agora favor, eu quero assistir, agora que eu te conheci ainda ainda mais. <laughs> É, tem uma pergunta muito legal de um apoiador nosso se você quer ter sua pergunta aqui no Pode pôr, Porco é só nos apoiar, entra lá no, no, no nosso site seja membro, você escolhe seu plano lá, diversos benefícios e um deles é fazer a, a pergunta para os nossos convidados aqui, o Marcelo Maciel nosso querido Batman, ele faz uma pergunta que tem totalmente a ver aqui com o nosso papo ele tá te perguntando qual o impacto você acha que as plataformas de streaming tiveram nas relações trabalhistas com os atores e nos tipos de produção porque assim, eu vejo que Aumentou muito mais a, a, a oportunidade de trabalho para vocês, né? Porque hoje sim, tem muito, muita série, sim, muita... Sim, sim. É, ficou muito mais flexível, né? Porque antigamente você tinha Global Record. E vira e mexe fazia filme e tal. Hoje em dia, a globalização, ela pede também diversidade. Então, você tem muito mais é, pessoas é, negras, indígenas, trans, tá ligado? Em, em... E até a própria Carmen, né? O personagem no, no pico. Uhum. É uma atriz trans e tal, que faz um, uma irmã do PCC, assim, tipo... Então, a, os personagens estão muito mais ricos, né? Porque o mundo vai ver. Antigamente, a gente se limitava mais Brasil. Brasil, galerinha que não tem acesso lá do Acre, do Amapá. Então, vamos ser didático. E aí, automaticamente, os roteiros começam a ficar mais ricos, né? É as histórias começam a crescer também eu acho que é isso eu acho que a globalização por... facilitou muito é... o crescimento do... da qualidade da... Do... dos produtos animal. Eu, eu sou louco. Eu, eu piro em série esportiva, cara. Eu gosto muito, assim, de. O Ted Lasso, você já viu? Já assisti, sim, bom, tipo. De... Eu... O Doc, né? É, e documentários de, de coisas reais mesmo. De jogador. o do Figo? Ou de. Não. Mano, é muito é. bom. Do Figo é bom, do Beckham é bom. Esse documentário o é difícil de errar, né? Do Até é bem, que a, a Play fez uma do Corinthians no, por dentro do vestiário ali, sim, né? Sim, sim. Eu, eu sou louco pra alguém fazer uma do Abel velho do Palmeiras assim no, de, tipo da era Abel no Palmeiras imagina ah, mas vai rolar, só que eu velho acho. Eu, os caras não vão liberar porque eu conheci no Palmeiras eles vão eles, vão, eles não vão limitar o só... mas eu acho que vai rolar os caras só querem é, o desfecho, né? Por não, entendo o final. Manchester City, que é muito louca até. É, o Orn né? É, que os caras fez o Manchester é Arsenal. Louca. Que, na verdade, é de, é de time de futebol americano. Né? Os caras adaptaram. É, mas, pro... tipo, imagina contando uma temporada, não precisa ser contando a história inteira, mas tipo, uma temporada mostrando os caras putos no sim. vestiário brigando. É, é que, tipo, tipo por exemplo. Um bagulho funcionando. A parada do acesso, do acesso total lá, do você pegou mal. É, é. Não, é. óbvio. Dentro da torcida, porque os caras gravam, por exemplo, inclusive o um clássico contra o Palmeiras, é. aquele 4x0. E aí, no, interv aí, no intervalo, no final do jogo, Fábio Santos tá lá, porra, não dá Toma. pra ganhar dos caras, tal, tá, tal. Tá. Aí a torcida pega, virava. Porque medo. assim, você tem que. <laughs> os Se for puto. passar uma série pra mostrar, tem que é. mostrar tudo mesmo. Até é. os dias de merda e os dias. De é, gás, os caras tá mostram ligado? lá, tipo, a não renovação com o Bozelli, ah. como é que funciona, pá, a par Sim. parada. Mas é eu da eu hora, o Sinto Palmeiras é muito conservadora em, muito, em né? liberar uma parada dessa, né é. Mas. É. É, tem que pagar é, é grana, né? mas. É. é Óbvio que envolve grana, mas ia ser muito louco, né? Pro palmeirense. Boa, porra, Se ganhar que... ainda. Tem um Doc é. contando a temporada, tipo, porra, e... mostrando os bastidores. É, igual, de, de, de que... cobrança da torcida. Quem faz isso? Tipo, a mais do... ou menos tipo, é a TV semana, Palmeiras. A é. semana do Everton pós essa merda. Tipo, uhum. mano. Tá ligado? Sim, sim. Tipo, ver... ah, detalhe é. que a gente não sabe o que rola. Tá ligado? É muito Teve Palmeiras meio que mostra os bastidores e tá? tal, mas quando ganha só, né? Quando ganha, não, mas, tem todo... Isso, né? mas todo. Que é pré-eleição, é assim, né? é. o Abel lá. É, que... tem que subir a montanha. Porque sempre tem duas pré-eleições. Dois este ano é o filminho motivacional. Tem pros dois times, sim. só que só um ganha, né? É. Então, é. Tem é até o The Last Dance, né? Com Nossa, é. muito, muito pica. Com o do Michael Jordan, muito pica. Então é isso, é. velho. É. Acho que a vida não é só vencer, né, cara? Sim. O cara jogou não sei quantas temporadas lá. Enfim, não ganhou todas, Exato. né? Maior do mundo. Porque você humaniza. É, o Palmeiras total. perde. O goleiro falha. O Rodney, Rodney segue... Mullin precisou de um dia lá pra extravasar. Foi lá pra Vegas. Vegas lá, contra foi, a Madonna. E voltou. É, e, é. voltou e... e foi campeão. Foi campeão. É. É isso. Boa. Tem mais perguntas do, dos apoiadores? Tem mais uma aqui do Adalberto, que aí é mais. É. Tem a ver com o Palmeiras, o Adalberto Boldo Ele tá perguntando, acho que é para nós três, né Ele tá falando, quem são os culpados Pelo empate derrota No domingo contra eles, o Everton Ou os atacantes que cansaram De perder chances reais de gols quem é que você acha que foi o maior culpado? Cara, eu acho que. Eu como joguei na zaga, né, velho? Qualquer merda que você faz, é você é o culpado, né? Só que aí, <laughs> pô, o cara perde vários gols lá Exato. e você erra uma vez. O goleiro só tem uma falha. É. Ele não pode falhar nenhuma vez. É. Não, o, atacante... é... o Flaco perdeu um gol, mas fez um. É. Não. Oh. É, tá suave, tá de boa. <laughs> não, cara, eu acho que. Não... O culpado foi o time de ter. De ter perdido o foco, cara. não pode perder o foco, entendeu? Tava 2x0, irmão. É, foi o time inteiro não tem como culpar um jogador não, ou sim. outro é, eu, eu acho eu que linha vai também. ficar muito em cima do Everton mas cara não consigo culpar só ele pelo resultado, sim, porque assim Piquerez falhou feio no, no primeiro gol Abel achei que falhou porque devia ter visto lido ali que o Piquerez estava morto em campo Pô, tinha o Caio Paulista e o Vanderlan para colocar no lugar é. e não colocou e o é bom. aí o Piquerez é aí o Piquerez vai bater a falta aí ninguém fala Piquerez tem a sem falta goleiro. vai bater sem goleiro ele me quer botar no ângulo erra <laughs> É. Aí, eles tiveram uma falta com o um goleiro e Sim. o cara botou no ângulo. Tudo bem, o Everton falhou? Pode ter falhado, mas o cara bateu bem pra cacete. Total. A gente teve a chance não, e, e falhou. Então, assim, é, futebol, eu, eu não gosto de individualizar. Total, irmão. É, eu, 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 ah, tá passando pano é. pro Everton? Não, mano. A falha dele foi bisonha e ele sabe que foi bisonha. Mas eu não consigo colocar só nele a culpa pelo Estado. é eu também, isso. a culpa de todo mundo. Né? É. De tudo um pouco. E é o que você falou. E o Abel também tá na 2x0, 87 minutos amassando os caras. Você não, a pode, mais. você não pode vacilar em 5 minutos, baixar a guarda. Não, Ainda cara. mais num derby, cara. A história não, prova não. que contra eles você não pode vacilar um Tem segundo. um pouco velho. argentino, né? É, Fazer então, umas faltas, parar o catimbar. jogo. Catinho, um acho, acho que o resumo é mais ou menos esse. Boa. Navarro, a gente sempre pede para todos os convidados escalarem o maior Palmeiras que você viu. Que eu vi. Que você É o seu time, tá formação ligado? A formação tática é da, sua. Não, não da história, é que você viu. que Você falou, porra, o melhor goleiro que eu vi foi esse, o lateral é esse. E a certo. formação na tática é sua. 4-3-3, 4-4-2. 3-5. 3-5-2. Sim. É porra. contigo. Dá pra, dá pra fazer aqui então? Dá, irmão. Porra. Vamos lá. Porra, Marcão, né? <laughs> Aí eu botaria o. O. Gamarra e o. E o Gomes. Caralho Paraguai, hein nunca foi escalado aqui, uhum. velho é, Eu botaria o Arce E o Roberto Carlos Três Paraguaios ah, É Arce e Roberto Carlos Não, minto Cafurmo. Cafu, irmão Cafu, Cafu e Roberto Carlos Cafu e Roberto Carlos Aí de volantão Caralho, volante é Cara, o Magrão era muito da hora, mano. Caraca. <laughs> Magrão é Fala nostálgico. Que... Foi... Fala que ele foi meio Judas, é, né? Mas é, mas é isso. É, cada um, cada um. Claro. E o Cedar Sampaio, acho que foi, foi um cara maneiro, assim. Esse, aí aqui. Aí Alex. Alex e. E. Rivaldo. Alex Boa. e Rivaldo. Na dupla de ataque. Cara. Aí, é, aí complica, hein? Com Concorrência é bravo <laughs> Porque tem uns meninos novos também, tem né? Os meninos novos. Jesus. Tem os é. das antigas também. Dudu, Rony. É. Acho que Dudu e. Edmundo, Evaí. Ah. Paulo Nunes era. Paulo lá. Nunes, Ozeias Paulo aí. Nunes era da hora pelo. das pelas comemorações. Pelas comemorações né? Né? Reverência, né? Mas, mas eu colocaria aí o, o Edmundo, acho que. Boa, e quem que comanda esse time aí? Ah, o Abel. Fácil, então, ó: Marcos Cafu, Gamarra Gustavo Bom. Gomes, Roberto Carlos, Magrão César Sampaio, Alex Ivaldo, Dudu, Dudu e, e Edmundo. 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 E Abel Ferreira. Olha, time da hora, vai hein? Vai tá time, hein? Vai estar tá tá time, vai estar tá time. Animalesco. Faltou o Bom, animalesco do dia. Agora, para fechar o programa, a gente tem um quadro chamado No Pique. Inclusive, hoje seria o aniversário do grande Avalone. Mandar oh. um parabéns para ele. Um abraço, caiu, Beijo na família toda Avalone aí. Tamo junto. Sempre será lembrado aqui. Sempre, grande Avalone. E esse, esse quadro é simples. Eu te dou duas opções aleatórias e você me responde com uma. Demorou? Certo. Sem moretar. Sem muretar. Palmeiras, um, dois, três. No Pique. Aliás, no pode foi. Ó, então começando mais um No Pique. <laughs> Em homenagem ao grande Roberto Avalone, hoje com Luiz Navarro. Rio ou São Paulo? São Paulo. Blue Dream ou Asteroid? Blue Dream. Inclusive tá aqui, Bruni. É, é. <laughs> Quem assombra mais? O piolho com o Salinho ou o Borra com o Palmeiras? Porra, o Borra com o Palmeiras. Quem é mais leal? A Carmen com o CD ou o Marcão com o Palmeiras? Pô, o Marcão com o Palmeiras. <laughs> que é mais respeitado, o pescoço no movimento ou o Abel no Palmeiras? <laughs> que é mais respeitado? É. Porra, acho que o pescoço no movimento. O pescoço é zica, né? <laughs> ninguém ninguém corta ele lá. Não, né? não o pescoço é zica. Zica, é Zica. É, zica. é zica. <laughs> Dudu ou Edmundo? Dudu. Moisés ou Zé Rafael? Zé Rafael. Valdir ou Veiga? Caralho, é difícil, <laughs> o Veiga, o Veiga, o Veiga. Murilo ou Mina? Mina Oséias ou Davidson? Oséias Kleber Gladiador ou Rony? Rony Alex Mineiro ou Luiz Adriano? Luiz Adriano Gabriel Jesus ou Hendrick? Hendrick Vitor Hugo ou Luan? Luan Galeano ou Pierre? Galeano Boa, e última, a gente sempre dá uma zoada Quem faz mais fumaça na área? O Hendrick ou o Biriba? <laughs> Acho que o Henrique, o Hendrik. tá Fazendo né? fumaça. Ó, né? oh, galera, uma brincadeira. Fumaça, drible, tá? Pelo amor de Deus. É, eu vou entrar no meu Menino tá bom. Menino bom. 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 Ai, animal, porra. Agradecer demais pela presença, Luiz. Porra. É, te desejar muito sucesso aí nos próximos. Pro... Ah, a gente não perguntou dos próximos projetos, né? E aí? Qual vai ser agora? Tem novela vindo aí? Vamos tem divulgar. Eu vou fazer o Sogra Perfeita 2, né? Agora, hum. sai, acabando a novela. É, é, ali com a Cacau Protágio e tal, fazia um personagem que é um nerd, né? Que, que era um gamer. Então, vai, vai ter continuação, vai ser, vai ser massa. Vai ser em abril. Filme. Filme. E aí vai pra cinema ou é streaming? Vai pra cinema. Vai um pra cinema também. Tá no Telecine, né? Play Boa, da hora. Eu oh, tô... E se for rolar o pico da Nemilha 3, já me manda mensagem, hein? Pô, com certeza, Eu tô ansioso Boa, tanto louco. quanto você. Dá o coreano pra assistir um, uma e, pô, gravação e lá, nossa LP. Será pira. que vai liberar a maconha pro futebol, hein? Porque na NBA e ah, na MMA. É... na NFL também, não é? É, os tá caras estão liberando, tá liberando, mano. Liberando. Os cara tá não não é? Porque os caras veem que não tem. Claro, tem benefícios, mas não é uma parada que nem. É, sei lá, cocaína, que te Exato. deixa mais acelerado, Exato. pode melhorar seu rendimento, né? Ajuda no, no. Talvez no recovery, pá. Pra... Pra mas não no, na performance é algo assim, a ser né? discutido, tem muito jogador maconheiro que... por aí que vocês não imaginam pô, viu mas é só na é só nas férias só, só nas férias que <laughs> ah. porque senão o doping pega <laughs> mas nas férias tem muito jogador que gosta mas pô. enfim pô queria te agradecer demais por ter vindo aí cara Tamo baita junto, resenha lá. É. Vamos marcar mais vezes, com certeza. aí Você porra, volta porra. com o Encom pra fazer uma resenha de vamos, rap com. Vamos. De rap com. Vamos, vamos. com Zona Leste, com, com Palmeiras também. Mas, porra, demais. E ah, tamo é. junto. As redes sociais deles estão tá aqui na, no link da descrição, mas enfim, deixa suas redes aí, quem quiser é, né? te e de seguir. E se tu uns sons também, velho. Depois, é eu mesmo? É, também mas é o que de que gênero musical? Cara, é hip hop, velho. Hip hop. Hip -hop. Hip -hop. Caralho. Boa. Depois eu vou mostrar pra vocês aí. Bora, mas bora? a gente divulga, ah. pô. Demorou. Demorou. Você faz uns vídeos com o Demorou. seu som de trilha. Bala, bala. Vai, ser, vai, ser, vai, vai, vai ter um agito aí. Animal. Virado. É isso aí, mano. Muito obrigado pela Tamo presença. Jantar é... um TT Sa... Burger agora. Jantar um TT Burger maravilhoso. Sábado tem Palmeiras de novo, né? Pode estar presente. Mirassol. Em, em é, Barueri. Em Barueri. Barueri. Pode estar presente lá no lounge da Casé. Então, ó, quem quiser ver todos os bastidores do jogo é só, só acompanhar nós lá no Instagram. E é isso, né? Tamo junto. Mais um episódio aí. <laughs> Valeu, rapaziada. Vante palestra e segura os porcos. Valeu.